Adriene, como não vemos nenhuma manifestação no chat, podemos considerar aprovada. Ok? Ok, professora. Então, antes de passar a própria ordem do dia, eu dou aqui as boas-vindas e o bom dia ao professor José Antônio, que está aqui na telinha. Tudo bem, bom professor? Bom dia, professora. Como Prazer vai? imenso encontrá-la aqui. Também. E primeiro, então, eu vou, antes de começar, eu vou passar os informes, né, e a ordem do dia hoje vai ser o relato sobre o programa da HCTE. O relator é o professor André Buffoni. Teremos a apresentação do programa do HCTE pelo coordenador do programa, o professor José Antônio Borges, né, que está aqui junto de mim na telinha. Depois, teremos o relator da moção do ALVE 2020, que foi proposta na sessão passada, será relatado pelo Cabral, pelo conselheiro Cabral. Depois, teremos a início da discussão, finalização da resolução Lato Senso, cujo relator é o professor Célio Albano da Costa Neto. E, finalmente, relato de processos. Bom, antes de começar o expediente, né, e abrir para os informes, eu gostaria de dar um informe a respeito da mudança no processo de votação, né? A Secretaria do CEPEG entrou em contato com a Secretaria dos Órgãos Colegiados, do Consune, para orientações a respeito do sistema de votações que nós estamos fazendo desde o início da suspensão das atividades presenciais, conforme a portaria 2293, de 17 de março de 2020. De modo a dar celeridade a esses procedimentos, assim como já ocorre na maioria dos órgãos colegiados, quer dizer, em todos, passaremos a efetuar a votação definitiva na própria sessão. Não mais pelo e-mail, ao final da sessão, as votações elas vão ocorrer da seguinte. Então, será posto no chat o título sobre o assunto ao qual será votado e os conselheiros com direito a voto, ou seja, os conselheiros efetivos ou suplentes, na ausência dos efetivos, se manifestarão como favoráveis, desfavoráveis ou abstenções. Então, nós teremos a pergunta será colocada no chat e passaremos a votação. A secretaria do CEPEG computará os votos e esses serão divulgados no próprio chat. Ao final, o chat será salvo e a secretaria irá manter as votações registradas na secretaria do CEPEG. Ok, gente? Então, nós vamos fazer essa mudança para facilitar e dar celeridade às votações, tá? Que elas ocorram na própria sessão, como já ocorre em todos os órgãos, ISEG, CEL e etc. Bom, então eu vou passar a palavra aos conselheiros. Se tem algum informe a dar, por favor, se inscrevam para que os informes sejam dados pelos conselheiros. Conselheiro Jorge, por favor, com a palavra. Bom dia, em primeiro lugar. Bom dia, professora Denise, bom dia a todas e todos. Eu me inscrevi para, na verdade, pedir um esclarecimento, acho que travou um pouquinho aqui para mim. Essa nova regra em relação à votação, ela já passa a valer a partir de hoje, Denise? Sim, a partir de hoje. Se possível, sim, a partir de hoje. Se possível, será interessante para evitar mais demoras para aprovação, tá, Jorge? Ok. E eu tinha uma outra questão também, que foi uma demanda que chegou para a gente por e-mail, por parte de uma estudante de pós-graduação Lato Senso, e a gente conversou isso enquanto gestor, e a gente achou muito justo a reivindicação, em relação à possibilidade de participação desses estudantes da pós-graduação nos próximos editais de auxílio digital. Né, isso foi uma coisa que acabou passando, mas como a gente tem muitos estudantes de pós-graduação Lato Senso
que entrariam, né, no perfil para poder receber, mas que ficaram impossibilitados nesses dois últimos editais, seria interessante levar essa demanda. Eu sei que isso é uma atribuição da TR7, mas eu acho que Denise, como TR2, seria interessante levar isso para a equipe da reitoria como um todo, para que os estudantes de pós-graduação lá participar também do edital, logicamente, se atenderem às especificidades que são exigidas, né? Ok. Então, o que, que eu vou pedir a você, Jorge? Que você faça um pedido, né, via APG. Eu vou encaminhar isso via PR2 ao professor Roberto, na PR7, para ele ver a legitimidade, ou seja, a legitimidade sim, mas se é possível ou não, frente à lei, né? E aí a gente inclui sim, eu acho que é possível, tá? Mas eu tenho que consultar o professor Roberto da PR7. Se você puder me fazer, tipo, um e-mail oficial da APG este questionamento, eu então passo imediatamente ao Roberto da PR7. Pode ser? Pode ser sim, Denise. Te agradeço. Então tá, perfeito. Eu faço isso imediatamente. Assim que você chegar, a gente envia para o Roberto e eu falo pessoalmente com ele para ver qual a resposta. Respondo a você, tá bom? Ok. Professor André Buffoni. Olá, bom dia, Denise. Bom dia a todos. Bom dia, tudo bem, André? Tudo bem? Denise, é o seguinte, eu entrei para participar de inovação do CCJE, né? Uhum. Inovação. E foi levado nessa reunião a questão da agência de inovação e da mudança pela procuradoria da UFRJ, que fez um parecer dizendo que os contratos de inovação teriam que ser feitos pela universidade, em vez de serem feitos através da como interveniente, né? Um ia trocar pelo outro, e isso está causando uma certa confusão. Assim, o mais importante parece que nessa reunião as pessoas não souberam me dizer se eles estão da pró-reitoria com relação a esse problema da inovação. Eu queria que você informasse até para os outros conselheiros, para eles ficarem a par dessa coisa de fala de Aquariane, mas eu acho que é bom falar isso na reunião para as pessoas que estão assistindo poderem... Ok. André, nós estamos na universidade, os problemas das fake news continuam, né? É impressionante. Então, eu vou esclarecer novamente o que aconteceu. Bom, anteriormente, existem projetos de prestação de serviço, projetos de convênio, convênios e contratos, né? A AGU deu um parecer vinculante, tá? Dizendo que todos esses processos, né, quer seja de prestação de serviços, quer seja de convênios, deveriam passar pela agência. Antes, o que acontecia é que a agência de inovação, ela dava um parecer a respeito da propriedade intelectual e da transferência de tecnologia, ou share de transferência de tecnologia, sobre projetos de cooperação, projetos grandes. Isso em relação à prestação de serviços. A prestação de serviço era feita apenas pela passagem da Fundação Coptec e a unidade Fundação Coptec interveniente. O que é que mudou? Esse parecer solicita, bem passado pela Agência de Inovação, que é o NIT da universidade, que eles chamam de NIT, o parecer sobre se essa prestação de serviço, ela entra ou não na lei da inovação. É por isso que você está colocando isso como parecer de inovação. Bom, isso causou um problema grave, né? A gente já fez várias reuniões, inclusive com vários procuradores, CNPq, CAPES e outras universidades, para as universidades, elas não têm estrutura nos seus NITs, com raras exceções. Por exemplo, aqui na UFRJ, o NIT tem um número muito reduzido de funcionários. Então, nós explicamos, André, que isso não seria possível, que ia se causar dentro do NIT uma enorme fila de projetos e que não cabia ao NIT dar parecer técnico sobre projetos de
prestação de serviço. Isso teria que ser feito pela unidade, tá? Mas eles passam essa responsabilidade para o INSS. O que é que estamos fazendo? Em primeiro lugar, a gente vai passar em cada centro, com cada diretor de unidade, eu e a reitora, a professora Denise Pires de Carvalho, para explicar tudo o que está acontecendo, para evitar, inclusive, que falem coisas que não são verdadeiras. Então, nós vamos passar cada diretor de unidade, cada coordenador de projeto, exatamente o que está acontecendo. E como temos projetos parados, porque não foram colocados via SEI para serem julgados. Bom, enfim, estamos segunda-feira agora a achar uma solução, tá, definitiva para o assunto da prestação de serviço, apesar dos pareceres vinculantes serem vinculantes para a nossa procuradoria, e aí a gente tem que olhar isso, a gente vai tentar fazer um modus operandi que você consiga fazer um parecer referencial da agência, e esse parecer referencial ele seja homologado por um consultor ad hoc de projeto na própria unidade. Porque eu acho que é a unidade que tem que iniciar dizendo se aquele projeto ou aquele processo, projeto de prestação de serviço, se ele é ou não inovador. O que isso eu acho, temos que cumprir isso, mas deixamos a cargo da unidade, que é justamente o lugar que tem que fazer esse pronunciamento, via um parecerista ad hoc. Tá? Então, essa é a ideia para a gente tentar evitar que o caos que já está se instalando na agência, porque não tem pessoal para isso, e a quantidade de processos que a UFRJ recebe de prestação de serviços é muito grande. É muito grande. Então, a gente não tem pessoal para isso, e o parecer vinculante nos colocou, no, digamos assim, numa sinuca de bico. E a gente vai sair, tentar sair desta maneira, tá bom? Eu não sei se eu esclareci, mas eu acho que é basicamente isso. Então, tem muita distorção do fato. Então, por isso, eu falei hoje com a professora Denise, falei, Denise, vamos em todas as decanias, em todas as diretorias, em todos os... com a presença dos projetos, dos coordenadores de projetos de pesquisa de prestação de serviço e também de convênios, para esclarecer os pareceres vinculantes, para esclarecer o papel do NIT nesses pareceres e para tentar esclarecer o que estamos fazendo para fazer um fluxograma de processo, agilizar a tramitação dos processos e tentar evitar que esses processos tenham que passar, no caso de prestação de serviços, tenham que passar por todas as instâncias da UFRJ. Eu acho que eu fui clara. Você, tudo bem? Ou você quer mais algum esclarecimento? Não, eu estou satisfeito. Obrigado, Denise. Isso é também para as pessoas que vão assistir a sessão, para terem essa informação, né? Obrigado. Pois é. Obrigada, você. Professor Aloysio. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia, Aloysio. Bom dia, Denise. Vou ser bem breve, dar uma boa notícia, que a Escola de Música, né, a UFRJ, está fechando um acordo com a Universidade de Quilmes, na Argentina, sobretudo para a utilização de um software livre que eles desenvolveram, que nós vamos instalar em um dos prédios da escola, que é um software de transmissão de dados, sobretudo apenas para som, que eles funcionam com uma transmissão praticamente a tempo real, com baixíssima latência, o que significa que a gente vai poder, digamos, realizar ensaios, aulas de instrumento de modo remoto, a tempo real, com altíssima qualidade. E esse software é um software livre, e a gente está montando uma rede em toda a América Latina para ter, então já existe um servidor em Bogotá, e, bom, além do primeiro, que é lá em Buenos Aires, na própria universidade, e o nosso vai ser o terceiro aqui da América Latina, e que está previsto já, quer dizer, a equipe da técnica da TIC já está em contato com a equipe técnica deles, e eu acredito que até esse sistema funcionar
admite até 200 salas simultâneas. Nossa, que beleza, Luiz. É. Então, assim, acho que nesses tempos atuais, assim, é uma boa notícia. Quer dizer, ainda ele não trabalha com imagem, mas trabalha com som, que para a gente é muito importante para trabalhar em conjunto com alunos, colegas, em outros projetos, enfim. Então, era só para dar esse recado. Excelente. Aloysio, já vou fazer agora um convite para você, para a Escola de Música, para que a gente participe de uma apresentação aí da Escola de Música no primeiro dia da nossa GICTAC, quer dizer, da 42ª edição da GICTAC especial Júlio Massarani, que vai ocorrer em março, tá bom? Vou te dar as datas para você já reservar para a apresentação da Escola de Música, tá bom? Tá ótimo. Obrigado. Prazer. Artista e cultural, vamos fazer uma palestra científica na abertura, né, de um pesquisador e também da Escola de Música, ok? Ok, obrigado. Obrigada, Luiz. É, eu vou passar aqui antes de... Acho que a gente não tem mais nenhum inscrito. Então, professora Ariane, será que você podia, então, dar uns esclarecimentos adicionais a respeito da história dos pareceres vinculantes e do papel da agência de inovação? Eu acho que já falei quase tudo, mas eu acho que seria interessante você também estar no processo, fortemente envolvida neste processo, como eu. Pode, por favor, dar esse esclarecimento? Bom dia, Denise. Ah, bom dia, Ariane, tudo bem? Tudo bem, eu coloquei aqui no chat, mas acho que vale a pena um esclarecimento, sim. Acho que parte das pessoas estão preocupadas com isso. Eu acho que você falou a maioria das coisas, mas assim, o que vale ressaltar é que a tramitação até então, até esses pareceres vinculantes acontecerem, elas estavam acontecendo normalmente a partir da Resolução 9 de 2019. Ocorre que nesse momento a gente teve que começar a repensar essa resolução, tendo em vista esses pareceres vinculantes que trazem novos elementos obrigatórios nessa tramitação interna. Uma delas é a questão de passar todo e qualquer acordo de parceria ou prestação de serviço na agência de inovação, que é o NIT, né, como você mesmo mencionou, para dar um parecer se aquilo se engloba dentro de inovação, pesquisa e desenvolvimento. Enfim, então é isso, eu acho que basicamente você retratou ali que a agência não tem condições, eu acho que nenhum tipo de NIT teria condições, porque realmente a quantidade de processos ela é enorme, teria que ter uma estrutura gigantesca, que é inviável. Então, a reunião, André, eu acho que houve uma confusão ali, porque assim, o que aconteceu? Uma das ideias para mitigar a lentidão que isso poderia causar seria criar os pareceristas ad hoc na unidade, como se fossem representantes da agência de inovação, para dar esses pareceres, né? E aí a Flávia, que é a coordenadora da agência, se reuniu com os Inovas das decanias, no sentido de pedir ajuda para identificar esses pareceristas nas unidades. Mas aí, como o Inova CCJE está acabando de ser constituído, acho que foi a primeira reunião, então, eu acho que houve uma confusão no sentido de qual o papel dos Inovas nesse processo. Mas, na verdade, o que a Flávia e a agência queria era só um apoio no sentido de fazer uma lista de identificação de tanto desses pareceristas como também dos tipos de serviço que são prestados, de modo que a gente possa fazer, ou seja, pareceres referenciais para não fazer nenhum tipo de lentidão no processo, ou mitigar essa lentidão no processo. Eu acho que houve essa confusão. Eu acho, inclusive, Denise, que vale a pena, além dessas reuniões, a gente emitir notas, né, via reitoria para a comunidade científica, para entender um pouco, porque realmente, aí me desculpe a Rádio Pleu, né, ou seja, um fala para o outro, que fala para o outro, vai Rádio mudando... Corredor. Vai mudando um pouco a versão da história e isso causa realmente uma grande, uma grande aflição à comunidade da UFRJ. Não, com justa razão. Ariane, a gente já enviou um e-mail para toda a comunidade via SIGA há um tempo atrás, explicando a história dos pareceres vinculantes, etc. Mas parece que os e-mails têm que ser novamente enviados. Então, esse e-mail já foi enviado, será enviado de novo. Mas, além disso, a gente vai fazer agora uma...
reuniões com as unidades, com os coordenadores de projeto, para mostrar as planilhas, para ficar claro o que está acontecendo e a gente poder, então, chegar a um acordo, porque também temos que ter a colaboração dos coordenadores de projeto, que são os principais interessados, sem perder de vista que quem assina ao final é a professora Denise Pires de Carvalho, ou o vice-reitor, o Fred. E isso significa que depois quem vai ser colocado judicialmente, em processo judicial futuro, se caso ocorra, são eles. Então, a gente tem que entender isso e tem que tentar fazer da maneira que a gente consiga agilizar o processo sem perder o foco que temos um parecer vinculante. Então, a ideia é essa, entendeu, Ariane? E como os Inovas não são oficialmente, eles são braços da agência de inovação nos centros, mas eles não podem representar oficialmente, digamos assim, né, a agência, o que a gente vai fazer é tentar fazer o parecer ad hoc via a unidade, passar um pouco isso para a unidade, como estava previsto na 09 de 2020. Essa é uma solução, porque outra. Denise, só me permite complementar rapidamente essa questão. Eu acho que aí também vale um comunicado que nós estamos aproveitando, tentando aproveitar essa situação que é ruim para a universidade, mas para melhorar os processos. Então, foi até tem uma equipe trabalhando no fluxograma de processos, porque muitos desses processos, eles vêm todos desarranjados, faltando muito mais rápido, né? Então, eu acho que basicamente é isso, mas em breve, nós vamos estar mandando, em breve significa na semana que vem, na segunda-feira, vamos estar mandando novamente esse e-mail e vamos estar também enviando um ofício assinado por mim, pela professora Denise Pires de Carvalho, sobre as mudanças em relação a projetos de prestação de serviço, tá certo? Então, para que a gente consiga agilizar e evitar a confusão que se instalou, que infelizmente, pandemia, pareceres vinculantes e processos mudando do SEI, do físico para o SEI, criaram uma série de problemas que vão ser resolvidos, se Deus quiser, para poder pensarmos em coisas, pensarmos no melhor para esta universidade, né? E não apenas ficarmos jogando pedra, né? Porque é mais fácil ser pedra do que vidraça. Né? Ariane, mais alguma coisa, minha querida? Não, que eu me lembre, se tiver dúvidas, depois eu esclareço aí do pessoal, tá? Tá bom. Obrigada, tá? Bom, então, não tendo mais informes, estou correta, Adriene? Aí eu falo Ariane e depois eu confundo. É Adriene e esses nomes são muito complicados. Bom. Não tem mais inscrito, não, professora. Então tá ótimo. Então, eu vou passar a ordem do dia, tá? E eu vou passar o relato sobre o programa HCTE, e o relador é o professor André Buffoni. Professor André, eu não sei se. Depois estaria a apresentação do programa. Eu não sei se vocês querem inverter, fazer a apresentação do programa e você fazer primeiro o relato do processo ou vice-versa. Então, a gente estava conversando com o Cabral, né, na CAC, e ele acha, a gente chegou à conclusão que era melhor, pelo menos, eu fazer uma introdução, botar para os conselheiros, né, tem vários conselheiros que não estavam na época aqui, que isso foi, né, e tem gente que também não se lembra mais, porque já faz um ano, né, exatamente hoje, faz um ano que esse assunto foi discutido no CEPEG, né? Então, eu acho que valia a pena fazer uma apresentação. Eu tenho um slide, consegui introduzir mesmo um assunto, né, com uma linha do tempo, as coisas que aconteceram, e aí depois o Antônio pode fazer a apresentação dele, que eu acho que vai ser legal. Perfeito, André. Acho que a Adriene tem que te permitir que você faça a apresentação. Você já está vendo aí o botãozinho da apresentação? Não. Já passei para ele, professora. Então, professora, vê aí. Fica ao lado do compartilhar a webcam. Tá, compartilhar a tela. Tá bom? Né? Eu vou desligar o meu áudio, tá? Para não dar problema. Tudo bem? Já carregou aí? Vocês estão vendo a minha apresentação? Ah, tá bom. Está carregando. Eu ainda não consegui ver, mas está carregando.
Pronto, carregou. Então, esse assunto, ele é a avaliação, a análise do HCTE. E eu vou apresentar agora um histórico do que foi que aconteceu com o HCTE. Vamos começar falando lá em 2017, saiu a avaliação da CAPES, que fez a avaliação do HCTE, do Programa de Pós-Graduação lá do HCTE, que é multidisciplinar, onde ele reduziu a nota do programa de mestrado para 3 e de doutorado para 2, descredenciando o doutorado lá em 2017, do quadriênio 13, 14, 15, 13, 14, 15, 16. Né? Esse resultado saiu em 2017. E ele conseguiu se manter funcionando ainda por esse quadriênio, mas, obviamente, isso gerou uma crise dentro do programa e ele se desestruturou. E a gente passou um tempo sem coordenador desse programa. E aí, em 2019, a CAAC, que tem a função de acompanhamento também dos programas de pós-graduação, teve que meio interceder em relação a isso. Então, junto com a decana, né, do CCMN, que assumiu a coordenação porque estava sem coordenador do programa, né, construiu uma comissão de avaliação em julho de 2019, para fazer a avaliação do HCTE, fazer um diagnóstico e ver o que poderia ser feito para poder levar ao CEPEG as ações que deveriam ser feitas. Né? E aí, isso levou 60 dias, mais o tempo para poder fazer a ordinária. Em novembro de 2019, o CEPEG decidiu, com base no parecer que foi feito, inclusive, com a coordenação do próprio programa, com a anuência deles, suspender o HCTE. Isso significa principalmente o não ingresso, né, em 2020 de alunos lá, ele foi suspenso, não pode fazer qualquer tipo de ingresso. Né? Isso está no artigo 15, 16, 17, lá da resolução 01. Né? Nessa ocasião, foi pedido ao HCTE que fizesse um plano de recuperação, uma análise SWOT e fizesse uma simulação, porque nós já estamos acabando o quadriênio, né? Fizesse uma simulação de como ficaria a ficha de avaliação com a atual situação do HCTE. Isso, esse plano de recuperação, ele foi apresentado, né, em março de 2020, no final de março de 2020, e assim, no meio da pandemia, né? E aí, como as coisas ficaram em suspenso, nós discutimos durante muito tempo o que que ia ser feito com o PLE e aquelas coisas todas, a gente meio que deixou essa questão do HCTE em suspenso, porque também a gente não sabia quais eram as atividades que estavam sendo executadas na pós-graduação do HCTE e dá tempo a eles também de fazer as mudanças que eles estavam colocando desde novembro do ano passado. E, apesar de eles terem apresentado o plano de recuperação e obviamente, a gente vai ver a apresentação do Antônio sobre esse plano de recuperação hoje, o que está sendo feito para modificar a situação do HCTE, ele vem fazendo as ações como modificação do regimento, reestruturação da curricular e ainda a renovação do corpo docente. Ele vem fazendo isso desde lá de novembro do ano passado, 2019, enfim, e aí nós chegamos a hoje, né, à seguinte situação: o HCTE hoje vai apresentar as ações que foram feitas durante esse período, né, do plano de recuperação, e a nossa, nós temos que deliberar se nós vamos suspender a suspensão, né, vamos suspender a suspensão, ou a suspensão vai continuar sendo mantida. Raciocinando aqui duas coisas, né? Se ele já não teve ingresso no passado e se ele não tiver ingresso esse ano, obviamente o mestrado não tem mais aluno, né? Não terá mais aluno em 2021 para poder fazer o programa funcionar. E também temos que levar em consideração o quadriênio, porque o quadriênio está terminando e, dependendo das informações que forem passadas aí pelo Antônio,
A gente tem que decidir se é viável suspender a suspensão ou não. Isso é uma decisão do colegiado, né? E aí também da comissão, nós chegamos a um acordo sobre isso na nossa reunião, mas eu acho que esse é que é o ponto, né? Então é isso que nós vamos discutir, vamos ver a apresentação do Antônio, ele vai dizer o que foi feito, e aí depois nós vamos ter que deliberar a respeito do que vai, dos destinos do HCTE, né? Uma coisa meio... É isso, professor, obrigado. Foi o máximo, o mais rápido que eu pude, tá? Mais sucinto. Excelente, André, a linha do tempo é perfeita, inclusive porque a nossa memória acaba por se perder. Acontecem tantas coisas, perfeito essa colocação, a linha do tempo relembrou a todos nós tudo que vinha acontecendo desde 2017. E agora, então, eu vou passar a palavra ao professor José Antônio Borges para que ele faça a apresentação. Bom, quero agradecer inicialmente a algumas pessoas que acompanharam durante os últimos dias essa apresentação, me dando muita força, me dando muita alegria e energia. Quero agradecer a senhora, a professora Denise, que é sempre uma parceira, uma amiga incondicional, e que, graças à senhora, muitas coisas boas acabaram por acontecer no HCTE. Agradecer ao professor Cabral Lima, que foi um parceiro durante todo esse tempo, acreditando no futuro do HCTE. Professor André Buffoni, um orientador excepcional, uma pessoa de uma qualidade superior em termos de capacidade acadêmica e também um ser humano de nível altíssimo. Né? E ao colega João Sérgio Assis, que é nosso doutorando, semana que vem está doutorando no HCTE, uma tese espetacular sobre submarinos aqui do Brasil. E, por último, a senhora Adriene. Vocês têm aí uma pérola de pessoa que orienta, que nos ajuda a fazer um trabalho muito bacana. Então, um agradecimento inicial a todos que nos ajudaram a estar aqui nesse momento apresentando um pouco sobre o HCTE. Bom, eu quero falar um pouquinho sobre o HCTE. Não sei se estão vendo a minha tela. Acredito que sim. Né? Bom, o HCTE... Estamos sim, José Antônio, agora sim. O HCTE é um programa interdisciplinar e interunidades que originalmente foi criado a partir de pessoas da COP, da matemática, da química e posteriormente do HCTE, do NCE. E hoje tem gente da biologia, da ciência biomédica, da filosofia, da ECO. Bom, o HCTE, por que ele foi criado? Ele foi criado basicamente porque as pessoas em seus departamentos elas não tinham espaço para trabalhar as questões multidisciplinares. Então, resolveram criar um lugar. E quem criou o HCTE foi um conjunto de pessoas de altíssimo nível. E funcionou muito bem durante muitos anos. Tá? Acontece que, por um problema de descaso, um problema interno, político, eu não queria, como se diz na gíria, lavar a roupa suja aqui, mas o certo é que foram cometidos diversos equívocos administrativos. Tá? E, por conta disso, o professor Buffoni já explicou que o programa levou um rebaixamento do mestrado de 4 para 2 e de doutorado, perdão, de 4 para 3 e doutorado de 4, está errado aqui, doutorado de 4 para 2 e mestrado de 4 para 3. Deixa eu acertar isso aqui. De 4 para 2. Bom, então o curso de doutorado foi momentaneamente descredenciado pela CAPES, houve uma ação política. Alguns professores nossos, por exemplo, o professor Pinguelli, foi a Brasília, conversou com o diretor da CAPES e foi mantida a nota, mas a nota de 2 foi para 3 para que o programa pudesse continuar provisoriamente em funcionamento. E tudo indicava que, dada a confusão que foi criada por esse conjunto de ações, digamos, equivocadas das coordenações, etc., o HCTE realmente parecia ir para falência. Ele tinha tudo para acabar. Né? Então, preventivamente e de forma correta, a PR2 suspendeu a entrada de novos alunos. Tá? Então, no final de 2019, num período após o HCTE estar sem coordenação, por uma iniciativa de várias pessoas, inclusive do professor Cabral Lima e da decana do CCMN, nós fomos conduzidos à coordenação. Porque, na verdade, era um momento crítico, que havia uma reunião de meio termo em Brasília, não tinha ninguém para ir lá,
e eu tinha uma certa vivência de reuniões em Brasília, por conta do meu trabalho com pessoas com deficiência, MEC, etc. Então, fui chamado para resolver esse problema. Bom, o André já falou um pouco sobre essa comissão nomeada pela CAAC, que detectou algumas coisas complicadas. Por exemplo, essa ausência de coordenação. O HCT há 2 anos estava tentando aprovar um regulamento, um regimento atualizado, né? Não tinha conseguido. Havia um desbalanceamento, uma assimetria de projetos de pesquisa, havia uma desproporção entre orientandos e orientadores, havia a criação de turmas independentes da orientação global do programa de pós-graduação, falta de regras rígidas, mas o mais importante não era nada disso. O mais importante é por que o programa acabou sendo descredenciado, que houve um descaso completo na atualização do LACS e da plataforma Sucupira. Essa foi a razão básica. Se houvesse, na coordenação anterior, um cuidado com relação a esse problema, eu diria assim, a gente estaria mal, mas a gente não estaria descredenciado. Então, foi criada uma comissão de análise e providência que cobrou dessa nova coordenação. Bom, vamos fazer uma análise do status atual, vamos tirar uma foto do que está acontecendo e vamos produzir um plano de recuperação para a HCTE. Tá? E vamos fazer uma simulação, já que vai ter que ser feita uma avaliação pela CAPES, vamos fazer uma simulação. Vamos pegar a ficha de avaliação e vamos produzir uma simulação que vai ser avaliada, então, por essa comissão de análise e providência. E uma coisa que eu não conhecia e que eu descobri que é altamente, agradeço a você, André, pelas dicas técnicas, análise de SWOT, que digamos, SWOT significa strengths, né? Bom, em termos em português, né? Os pontos fracos, os pontos fortes, né? As oportunidades e os desafios, né? Isso seria a tradução de SWOT, né? E as perspectivas do HCTE a partir de março de 2020, tá? Então, eu não sabia o que era SWOT, acabei fazendo, e foi absolutamente importante para que nós tivéssemos uma consciência do nosso próprio valor, em primeiro lugar, e das nossas fraquezas. Nós descobrimos que o HCT tinha imenso valor, uma coisa que a gente tinha até uma certa dúvida sobre isso. A gente tinha muitos pontos fortes, né? E aí, a nossa análise se baseou no seguinte: primeiramente, havia uma enorme desorganização administrativa. Havia um secretário, esse secretário estava à beira de um ataque de nervos, realmente já estava pedindo demissão, pedindo transferência, estava tudo na cabeça dele, não existia uma base de dados, o site era péssimo, tá? A maioria dos professores estava desanimado, alguns já tinham sido, inclusive, dispensados pela baixa produtividade, especialmente pela produção textual baixa. Tínhamos uma infraestrutura razoável, porque a gente estava localizado. Isso havia sido feita uma mudança física no NCE, e o NCE tem uma estrutura boa, mas estava em degradação, o ar-condicionado já não funcionava, as lâmpadas queimando, ou seja, a degradação era visível. Se você entrasse no HCTE, você ia descobrir que era um lugar em degradação, física e espiritual também. Mas havia, estranhamente, isso realmente me chamou muita atenção, que havia uma chama de resistência entre um grupo de alunos, porque esses alunos, eles produziam, eles continuavam publicando, e eles tinham noção certa que fora do HCTE não existia um lugar onde eles pudessem continuar as suas pesquisas multidisciplinares. Então, foram os alunos que levantaram o HCTE, isso eu posso garantir. Não foi a coordenação, foram os alunos que levantaram. Tá? Bom, e a gente tomou algumas ações prioritárias. Primeiramente, vamos olhar a Sucupira, que é a causa primária do nosso descredenciamento. Então, forçamos todos os professores a fazer uma atualização do LATS e ficamos surpresos, porque havia centenas de faltas de lançamento na Sucupira. Ou seja, se a Sucupira tivesse simplesmente sido descredenciada, provavelmente a nossa nota baixaria, mas não para 2. Então, outra coisa, o regulamento já estava há 2 anos para ser recriado. A gente aprovou na marra esse regulamento. A gente chegou à conclusão que havia muitas informações que precisavam ser colocadas de forma organizada, então nós criamos um banco de dados, né, e organizamos a produção e a atuação do corpo docente de egressos também. Né, a informação administrativa do programa
fazer isso para informatização. Por quê? Porque eu sou orientado de informática. Então, fazer uma base de dados, implantar uns sites de acesso à base de dados, moleza para mim. Tá? Talvez um outro programa tivesse um pouco mais de dificuldade, mas foi feita, então, a recriação completa do site. Colocamos de forma tal que, se a gente quisesse fazer uma pergunta, quantos alunos são orientados e que vão ter o prazo terminado agora e que são bolsistas? A gente não podia responder uma pergunta como essa. Hoje a gente responde em um segundo, através da nossa base de dados. Então, mas o principal problema, professora Denise, sabe o que era? Um desânimo generalizado. Essa é a causa. Nós somos todos seres humanos. Tinha um clima saudável. As pessoas tinham que entender que o HCTE estava num processo de que a gente não tinha que ficar culpando o passado, olhando para antigas coordenações, erros. Não, vamos acertar e vamos construir. E a gente, em 10 meses de gestão, no meio da pandemia, com todas as dificuldades, a gente não desanimou, nós caminhamos com muito ânimo e fizemos algumas ações boas. Por exemplo, nós monitoramos a produção docente. Fizemos um programa de extração do Lattes, a gente pega o Lattes do professor e faz um relatório na hora para a gente saber momentaneamente como é que está a produção desse professor. Né? E aí a gente descobriu que tinha professores que publicavam muito. Tinha professores que não publicavam nada. Havia desbalanceamento. Isso ficou muito claro por esse processo de análise. E aí, aquele mantra, publicar, publicar, publicar. Não é fácil publicar, especialmente na área multidisciplinar. Por quê? Porque todo o processo de publicação, de análise de publicação, é feita basicamente com foco na área de medicina, engenharia e outras ciências. Se você pegar áreas multidisciplinares, e mesmo áreas de ciências moles, você vai descobrir que não é fácil. E pior, se você já está num processo, digamos, abre aspas, pré-alimentar, é muito mais difícil você conseguir. Então, vamos fazer uma coisa. A gente está difícil publicar? Vamos fazer livro. Vamos publicar livros, vamos publicar capítulos. E é mais fácil, porque através das redes pessoais a gente consegue. A gente tem um congresso, vamos publicar nesse congresso e referenciar nosso próprio congresso. Bom, e aí a gente fez levantamento de estatística, desempenho, orientação docente, oferta de disciplinas, comparecimento a reuniões, produções textuais, atividades extensionistas. E a médio prazo, a gente chegou à conclusão que teríamos realmente que descredenciar cerca de 25% dos docentes. Porque eram pessoas que no passado tinham produzido muito, mas estavam num processo completamente de produtividade, especialmente na área de escrever textos. Né? Ainda estamos com muita coisa relacionada a docentes, por exemplo, agora a gente está fazendo uma reestruturação das linhas de pesquisa que são a mesma desde a criação do HCTE. Estamos montando uma criação de uma estrutura para divulgação de projetos, estamos tendo um controle maior sobre os projetos, estamos acabando com projetos antigos, abrindo novos projetos, incentivando projetos financiados, bom, etc. Tá? E com relação a discentes, a gente notou que os discentes estavam abandonando o curso. A gente falou assim, não, que isso? Vamos terminar rapidamente o curso. Então, aumentou rapidamente o número de defesas. Assim, em poucos meses, o número de defesas dobrou. Né? Houve um ajuste pequeno no programa de bolsas, mas isso já deu um ânimo nos alunos. Houve uma valorização das atividades da organização de eventos, promoção de atividades de extensão, né, que é uma coisa muito coerente com a atividade multidisciplinar. A gente tinha uma revista, né, e tinha um congresso. Isso estava jogado às baratas, a gente acertou isso e nós cobramos o apoio às atividades relacionadas aos alunos com deficiência. Não temos muitos, não. Mas eu tenho, por exemplo, uma doutoranda, que vai doutorar daqui a mais ou menos um mês, que é cadeirante. E ela não teve o apoio necessário. Eu tenho certeza que ela não teve o apoio necessário durante o seu período de doutorado. E cobrar intensamente dos discentes do preenchimento das coisas, dos relatórios que ajudam a preencher o Sucupira. A gente tinha a ideia de melhorar o ambiente, criar uma sala, conseguimos iniciar uma sala para os alunos poderem frequentar. Infelizmente, devido à pandemia, essa sala ainda não foi inaugurada. O
secretário que estava na beira do ataque de nervos, a gente chegou, vem cá, Robson, vamos conversar aqui. Quais são os problemas? A gente descobriu que ele estava realmente quase morrendo. Fisicamente morrendo. Porque estava na beira de um ataque de nervos, a saúde dele altamente debilitada, já tinha sido internado no hospital algumas vezes, porque o emocional dele estava tão abalado, então a gente pegou o Robson, a gente trabalhou com ele cooperativamente, eliminando o estresse, criamos uma base de dados para acabar com papeizinhos, planilhas pessoais, acabar com aquele negócio. Ah, para ontem o cara entrava na sala e dava uma esculacha no secretário. Acabou isso, né? Promovemos uma atualização tecnológica, ele fez curso de base de dados, e premiava ele, de alguma maneira, um dia que ficava em casa, um pequeno presente, e a gente está trabalhando para ele crescer, para conseguir auxiliar. Conseguimos poucos recursos, porque a pandemia realmente nos passou uma boa rasteira. Então, a gente estava buscando recursos, mas a gente não conseguiu melhorar a infraestrutura física. A gente conseguiu já fazer algumas pequenas obras, por exemplo, acabamos com o gambá. Não matamos o gambá, não. O gambá é o seguinte, na minha sala tinha um gambá que todo dia vinha fazer xixi na minha sala. Ele vinha pelo teto. Então, conversando com os porteiros, mata o gambá, pô, põe o veneno lá. Eu falei, mas por que eu vou matar o gambá? Aí eu descobri que existe um aparelhinho que você coloca, ele emite um ruído ultrassônico e o gambá se afasta com um bocado daquele ruído. Pronto, acabou o problema do gambá. Né? Melhoramos a questão das lâmpadas. E, bom, mas com quase zero dinheiro. O que foi possível a gente conseguir, mas com quase zero dinheiro. Bom, temos ainda o plano de criar a super sala de aula, mas isso a gente vai pular agora, porque o momento atual é que a pandemia parecia ser um desafio para os professores e alunos, mas, estranhamente, olha, foi menos complicado. Primeiramente, porque a gente apoiou totalmente os professores. Demos curso de Moodle, demos a orientação de como é que trabalha remotamente, orientamos pessoalmente professores mais antigos e não conseguiam entrar numa teleconferência, a gente explicou como é que era. E olha, o período 2020/1 começou tranquilo e foi seguindo ótimo. Né? Tratamos também alunos com hipossuficiência, alguns alunos muito pobres que têm dedo HCTR. E esses alunos não tinham acesso para isso, o chip foi maravilhoso, esse chip que a reitoria mandou. Né? Não foi tão bom, porque muitas vezes a questão de hipossuficiência... Eu já sei, vou terminar. A condição de hipossuficiência e a falta de experiência não permitia realmente que eles fizessem. Bom, rapidamente, em um minuto, as nossas conquistas. Né? A gente refez o site. O site hoje é um site funcional, bem bonito. Estamos dando palestras de peso no TED, por exemplo. Né? Os professores estão sendo devidamente prestigiados. Né? A base de dados é capaz de nos fornecer imediatamente as informações sobre tudo do HCTE. Né? A inscrição em disciplinas, que era sempre um calo para nós, hoje está informatizada, independente do siglo. Né? A gente dá uma orientação com relação à questão de publicações. Aqui um exemplo, a gente colocou aqui os extratos, né? De avaliação de periódicos que a gente fornece para os alunos. Temos agora dois congressos em andamento, o Cientiário História e o Ato Rede. Né? Os anais estão organizados, a gente já tem agora, perdão, já tem ISSN de todas as nossas publicações. Né? E, estranhamente, tem gente aos quilos querendo entrar no HCTE. Uma coisa muito estranha. Tem pelo menos 15 professores pedindo para entrar. Isso aqui, hoje, em particular, tem uma reunião de colegiado para analisar a abundância de gente querendo entrar, querendo ser professor, apesar da confusão que existe, né? Aqui, iniciativas de extensão. Bom, em conclusão, professora Denise, e aí eu tenho que encerrar a minha fala, eu posso dizer para a senhora, a gente saiu de uma falência para a vida. Hoje, o HCTE, em 2020, o HCTE vive. Aqui, um grupo de alunos, não são todos alunos do HCTE, mas um grupo que participou de um congresso no final do ano passado, antes da pandemia, mas eles ilustram bem a alegria que é pertencer
ao HCTE. Agradeço muito pela atenção de todos. Obrigada, professor José Antônio, primeiro pelos agradecimentos, né? Eu acho que o papel da PR2 é ajudar as nossas pós-graduações a continuarem vivas, fortes e pulsantes. E eu digo aqui que a mudança do HCTE nesse pouco tempo da sua gestão foi impressionante. Eu fiquei muito impressionada com a sua apresentação. Realmente, quando você tem um coordenador que veste a camisa do programa e que consegue interlocutar com seus professores, principalmente com seus alunos, você muda a cara do programa. Eu também fui coordenadora de um programa que estava muito mal, e a gente conseguiu passar ele de 4 para 6 modificações. Eu estou vendo que foi exatamente isso. Inclusive, pular até 2 casas e fazer um bom coleta CAPES, um bom preenchimento do Sucupira. E aí, voltando a falar, professora, a gente está fazendo umas lives com principais coordenadores de áreas da CAPES, do CTC. Já fizemos umas com o professor Paulo a respeito da apresentação do Qualis. Vamos fazer uma com o professor Adriano a respeito da ficha de avaliação. Vamos fazer uma série de lives com pessoas e eu estou chamando, então, todos os coordenadores de pós-graduação para que ouçam e consigam fazer questionamentos, e aí eles estão disponibilizando, inclusive, e-mail. Isso está sendo ótimo, porque possibilita a todos os coordenadores de pós-graduação terem as informações necessárias para melhorarem os seus programas. O objetivo da UFRJ, professor, da PR2 e da UFRJ é fazer com que todos os programas dessa universidade sejam de excelência. Né? E a do atual conjuntura, eu sei que isso é um pouco sonho, né? Porque nós estamos vivendo um processo complicado, né? De falta de verba, de problema. Mas a ideia é que a gente consiga ajudar todos os coordenadores de pós-graduação e sabe que tá sempre a PR2 está de portas abertas para auxiliar, tá? Com certeza. O que for necessário. E, além disso, disponibilizamos também, a gente fez vários processos para ensinar aos coordenadores de pós-graduação a fazer os fofas, né? O fofa, que é a tradução em português, para que os programas possam entender e planejar suas fraquezas, suas ameaças e suas oportunidades e forças. Isso é importante, é preciso nos conhecer para poder fazer uma gestão. Então, é isso, professor, eu te agradeço, a apresentação muito boa, ficou bem esclarecido, e eu vou, então, passar a palavra aqui ao André, novamente. Ok, obrigado. Primeiro, agradecer ao Antônio aí pela excelente apresentação, eu acho que fica bem mais claro da gente ver que o HCT, principalmente durante esse período aí, ele não ficou parado, ele sempre tentou fazer tudo que foi possível, imaginável, poder reverter a situação que estava se desenhando aí no horizonte, né? E nós discutimos, né, da comissão que é composta por mim, né, o Fábio Freitas, do Instituto de Economia, o Cabral. O Cabral não faz parte dessa comissão, é presidente da CAC, mas o Garcia, né, o professor Garcia. O José Luiz foi copiado também nessa mensagem que eu mandei. E o Marcelo Álvaro, que é o membro externo. Marcelo Álvaro, né, que é o nosso professor lá, que fez parte do CETEG ano passado. Aí, acho que foi na vaga dele, inclusive. Né. Conversamos sobre isso e todo mundo da opinião de que nós devemos dar uma chance de suspender a suspensão do HCTE. A nossa dúvida, que surgiu durante essa em que bases isso deve ser feito. Assim, porque nós temos que limitar o acesso, né, a quantidade de alunos de ingresso que nós vamos determinar, né, limitar para esse ano de 2021, para manter o HCTE em funcionamento,
mas também não correr o risco de uma avaliação adversa da CAPES colocar mais uma dificuldade para o programa. Né? Nós tivemos, pelo menos a minha opinião, eu não conversei isso na comissão, mas da minha opinião, é realmente obscura a como é que vai ser essa avaliação da CAPES diante dessa situação toda da pandemia. E, assim, é uma incógnita mesmo saber como é que a CAPES vai avaliar o HCTE diante desse quadriênio que, na verdade, durante a mudança toda que era para ter sido feito no programa, ele teve esse problema da pandemia, né? Então, eu acho que eu gostaria de deixar o Cabral falar, porque eu acho que ele tem coisas para acrescentar na opinião da comissão. Né? Excelente trabalho da comissão também, André. E eu vou dizer o seguinte, esses e-mails, e aí eu aconselho ao professor Antônio Borges, de entrar em contato diretamente com suas dúvidas, com tudo, para as pessoas que estão dando essas lives aqui na UFRJ, que são pessoas do CPC e que entendem bastante as diferentes áreas dessa nova avaliação multidimensional que está ocorrendo agora. Esses e-mails vão ser disponibilizados, professor, e eu aconselho a entrar em contato, tirar suas dúvidas, participar das lives, porque isso é muito importante para você poder fazer a gestão de maneira adequada, tá bom, professor? Então, eu sugiro que isso seja feito. Eu vou passar a palavra ao professor Garcia e depois ao Cabral. Também ao Fábio. Essa é praticamente a comissão inteira, né? Professor, desculpe interromper. Eu esqueci um agradecimento que é fundamental. Professor José Luiz, mil desculpas por não ter mencionado você, que foi tão espetacular em muitos momentos de orientação. Obrigada, Zé Antônio. Professor José Garcia, bom dia. Bom dia. Bom, em primeiro lugar, eu queria fazer um fraterno agradecimento ao professor José Antônio pelo trabalho de liderança junto a esse processo bastante difícil, que acabou colidindo com a pandemia, mas ficou muito claro nas palavras dele o quanto ele se dedicou, o quanto ele teve uma entrega nesse processo. Isso é muito bom de ver aqui nesse fórum. Eu queria também esclarecer que, embora a comissão tenha tomado parte de todo o processo, a liderança firme e dedicada e muito bem realizada, conduzida, foi realizada pelo André. O André foi uma pessoa fantástica nesse sentido, visionário, acolhedor. Eu acho que é importante nesses momentos de crise, nesses momentos em que os elementos que levam à crise são elementos, muitas vezes, fora do ambiente acadêmico, são ambientes que envolvem atitudes pessoais e não processos acadêmicos necessariamente, embora haja problemas administrativos, como foi falado pelo professor José Antônio. É preciso uma pessoa que tenha a capacidade de agregar, de entender, de ouvir e de apontar caminhos. Então, eu acho que esse papel, André, foi excepcional e nos manteve o tempo todo informado de tudo, passando a nós da comissão relatórios, pedindo opiniões, não tomava decisões por conta própria, e isso eu acho que é um brilhantismo natural do professor André, o que me orgulha muito ser colega dele dentro da CAAC. Eu gostaria também de dizer que a CAAC já discutiu previamente na nossa reunião de sexta-feira passada, e eu espero que o professor Henrique também possa falar um pouco sobre, em primeiro lugar, a importância deste programa para a UFRJ. Eu acho que isso é o nosso primeiro olhar, tem que ser isso. Eu acho que o resgate de um programa com as características e os potenciais que este programa tem é uma missão da UFRJ, e nós aqui do CEPEC somos um instrumento para isso. Em segundo lugar, eu acho que há claramente na fala do professor José Antônio, no seu relatório, um sinal óbvio
de sobrevivência e de volta por cima. E uma questão prática nesse momento é a questão de discentes, porque não existe um curso que não possa formar pessoas. E as pessoas estão batendo na porta. Agora, evidentemente, nós temos uma... continuar com essa cautela muito bem conduzida pelo André, muito bem adotada pelo professor José Antônio, continuar com essa cautela de procedimento. Então, acho que esse é o único detalhe a ser discutido, mas eu manifesto a minha opinião pessoal aqui, mas é uma manifestação que veio dentro da CAAC, de que nós devemos continuar dando as oportunidades para que esse curso alcance o local que ele nunca deveria deixar, deveria ter saído. É um curso de excelência com matemática fundamental para o país. Obrigada, professor Garcia. Eu vou passar a palavra, então, ao Fábio. Obrigado, Denise. Também quero agradecer a apresentação do professor José Antônio. Foi muito boa, esclarecedora. Dizer também que, assim como Garcia, queria ressaltar o papel que o André teve na condução do processo de acompanhamento, né, do HCTE, a atividade na CAAC, que além de avaliação é acompanhamento, né, e a gente conseguiu fazer isso de forma adequada, graças, em grande medida, aos esforços do André. Eu queria dizer também que eu acho que tem elementos para a gente acreditar que o programa está em recuperação e que ele tem uma temática relevante, que ele enfrenta desafios desde então, mas agora mais sérios, por conta da estrutura que é interunidades, que sempre tem alguma dificuldade envolvida, multicentro, multiunidade, em particular no que diz respeito à parte administrativa, né? E dizer que eu acho que é fundamental, daqui para frente, pensar em dois aspectos. Um, a questão da entrada articulada com o final, que é o produto que vai ser. Porque a gente sabe que a CAPES está cada vez mais valorizando o resultado da formação dos alunos, né? No caso, a produção que esses alunos vão ter ao final. Então, é preciso ter muito cuidado, tanto na entrada como na saída, para garantir que a gente vai ter boas teses e boas dissertações que saem do curso, né? Isso é o que vai garantir, de fato, que, junto com a produção dos professores, o programa possa se reerguer, né, e tem o lugar que merece. E a segunda coisa que eu acho que é importante é dizer que eu acho que é importante que o professor José Antônio consiga criar em torno dele um grupo. Né? Não pode depender só de uma pessoa, não pode depender só de um grupo muito pequeno. Tem que ter uma massa crítica de pessoas que tenham a capacidade de conduzir esse processo, que vai ser um processo que vai ultrapassar o período que o professor José Antônio está à frente do programa. Então, é preciso que ele já esteja pensando em quem vai sucedê-lo, eventualmente, já tem um grupo de apoio dentro do programa para conduzir esse processo, que tem uma massa crítica para conduzir isso. Né? Então, a questão da muitos professores querendo entrar é importante, e é importante que seja bastante rigoroso no processo de admissão de novos docentes no programa, com esse intuito de criar um grupo forte para manter o programa nesse ritmo, né? Como você disse, retomando o espírito. Né? É isso. Obrigado. Professor Fábio, é perfeito a sua colocação. Vamos passar ao nosso Esquiba, professor Henrique. Bom dia, professor Henrique. Bom dia, Denise. Desculpa, eu estava procurando o botão do microfone, como sempre. Vou até botar um fone aqui para melhorar o som. Ah, bota um vídeo também, Henrique. Não lhe vejo há tanto tempo. Também estou com saudade de vocês, mas... Bota o vídeo, você consegue? A gente subiu um pouquinho na CAAC, mas eu não vejo os outros colegas das outras câmaras, enfim, com saudade. Eu te entendo perfeitamente. Já estou apertando aqui, peraí. Já estou habilitando.
Bom, eu quero dizer, eu agradeço ao Garcia, em primeiro lugar, por ter feito referência à minha fala na reunião que tivemos, uma reunião muito proveitosa e muito franca, onde colocamos preocupações autênticas e muito voltadas, como sempre, para o bem da universidade como um todo. E é nesse sentido que eu quero falar, também fazendo o meu elogio, bastante aberto e franco à atuação do meu colega de Câmara, André, que conduziu esse processo de avaliação e acompanhamento, que é o nome da nossa Câmara, por sinal, de uma forma isenta, segura e pensando, como eu disse, como toda a nossa Câmara sempre pensa, no bem de toda a nossa instituição e também no bem do conhecimento geral. O professor Garcia fez uma referência à minha fala, porque talvez eu tenha feito uma fala um pouco entusiasmada na nossa reunião, e eu quero repeti-la até certo ponto aqui, a respeito desse programa, porque eu vejo nesse programa, eu entendo, acompanhei, como membro da Câmara, todos os percalços pelos quais esse programa passou, lamentei profundamente esses percalços, porque nesse programa, a proposta desse programa, um ponto estratégico para toda a nossa instituição, porque ele tem em si uma missão muito peculiar, muito particular e naturalmente única, que é a de fazer essa ponte tão necessária e indispensável entre isso que nós chamamos das ciências exatas ou duras, e isso que o nosso coordenador querido aí chamou, na minha opinião, uma forma um pouco infeliz, mas chamou de ciências moles, mas é uma maneira que a gente se refere às vezes, né? Mas tudo bem, também não gosto de chamar de ciências humanas, porque parece que as ciências exatas são desumanas. Então, de qualquer forma, quero dizer que acho esse programa fundamental para a universidade, estratégico para a universidade. Acho que a gente tem que entender esse programa como um programa que pode elevar a nossa universidade dentro desse cruzamento, dessas duas maneiras de pensar o conhecimento das ciências humanas e das ciências exatas. Acho que cabe a esse programa isso. Eu acho que esse programa faz isso pelos vieses mais consistentes das ciências humanas, que é a filosofia e a história. Finalmente, para concluir, quero dizer que esse programa tende a crescer, como apontou o coordenador, e quero também sugerir ao nosso coordenador, como disse o Fábio, que ele pense no futuro do programa, né, no que o programa tem para oferecer como futuro, e que pense também numa expansão aberta dele e, sobretudo, é o que eu disse na reunião, numa relação dele com um programa que tem bastante similitude, não é a mesma coisa, mas é bastante similar a ele, na Fiocruz, que é o de História das Ciências Médicas. Então, é isso que eu tenho a dizer. Parabéns ao coordenador e parabéns ao André e obrigado ao Garcia. Obrigado, Denise, por ter me pedido para abrir a câmera. Adorei. Henrique, a gente vê assim, mesmo no quadradinho, né, a gente fica muito tempo só ouvindo a voz das pessoas. Então, vamos passar a palavra agora ao professor Cabral. Ok, bom dia a todas e a todos. É sempre muito bom falar por último, né, em banca de defesa de tese, de dissertações. Eu também uso esse algoritmo, porque aí a gente fala menos, né? As pessoas falam o que a gente gosta de ter falado. Então, aí dizer que eu gostei muito do que o Garcia e o Fábio e o Henrique colocaram, né? Eu acho que a gente discutiu, o Henrique falou aí da reunião da CAAC, né? A CAAC pode não parecer, mas a CAAC é uma grande família, né? Então, as nossas reuniões como Câmara, elas são sempre muito, muito proveitosas. Elas são, sobretudo, preocupadas com o bem da nossa universidade, né? A CAAC, ela pensa no bem da UFRJ. Bom, antes de mais nada, eu quero, então, agradecer demais aos membros dessa comissão, né? O Fábio, o Garcia, o Marcelo Álvaro, o
o José Luiz, nosso superintendente, mas, sobretudo, eu queria agradecer muito ao André, né? Eu gosto muito dele, né? O André, por isso que eu sempre coloco ele em situações complexas, né? E difíceis de serem solucionadas, né? Mas o André foi perfeito, ele foi, digamos, com um poder de ajudar extremamente grande, né? Fez análise e síntese de forma perfeita e contribuiu muito para que a CAAC não tenha, para que a HCTE não tenha finalmente ficado para trás, que eu acho que era o que poderia realmente ocorrer, né? Agradecer à professora Denise, né, porque ela realmente apostou que seria possível que a CAAC fizesse um acompanhamento e pudesse recuperar o HCTE. Eu acho que naquele momento foi muito importante ter essa possibilidade, né, ter essa porta que nos levou, nós, CAAC, né, a poder fazer um estudo mais acentuado, e aqui, mais uma vez, o André foi fundamental nesse processo. Eu não preciso falar desse histórico, porque o professor Antônio II já falou, mas eu acho que o HCTE estava quase indo para uma falência múltipla dos órgãos, né? Estava realmente de coma, estava numa situação muito complexa, porque estava completamente abandonado. Eu acho que a chegada do Antônio II, ela foi fundamental, tá, para salvá-la, para salvar o programa, né? Então, eu acho que o Antônio II foi a pessoa certa, no momento certo, chegou com muita vontade, com muita energia, e eu gostaria, então, de elogiar. Eu sei que ele tem mil e outras coisas, mas ele abraçou essa causa, e eu acho que a UFRJ tem que realmente dar uma chance ao HCTE para que ele possa continuar nessa batalha, e eu tenho certeza que, com esse empenho, eu acho que um dia nós, né, nós, quando eu falo nós, eu falo nós, o UFRJ, nós vamos ter orgulho de ter o HCTE. Eu queria só dizer que o Fábio colocou uma coisa que eu acho importantíssima, que ele falou da entrada articulada com o final, com a produção final dos alunos. Eu acho isso fundamental, eu acho esse conselho do Fábio muito bom, porque é verdade que há muitas críticas apareceram em relação a dissertações e teses oriundas do HCTE em termos de qualidade, e eu acho que isso a gente precisaria evitar, né, para o bem, eu diria, do próprio programa, mas eu creio que o Antônio II está atento a esse tipo de coisa, como está atento em relação à qualidade dos professores a serem ingressos dentro do programa. Tá? Então, mais uma vez, só para finalizar, dizer que eu fico muito feliz de ver que nós estamos aqui com um novo quadro, né, de ver que o HCTE está com uma nova vida, está em um outro patamar, e dizer que eu fico feliz em ver pessoas como o André, o Fábio, o Garcia, o Marcelo Álvaro, né, o Zé Luiz, que realmente contribuíram enormemente para isso. E, finalizando, dizer, Antônio, eu acho que a CAAC e o CEPEG apostou em você, eu acho que apostou muito bem, mas é preciso sempre ter, né, se a gente diz lá no meu Ceará, que você sempre tem que olhar para o cume da árvore antes de pular, que é para ver que se agarra pelo menos no caule. Então, tenha sempre bons propósitos, tenha sempre altas metas para que a gente possa continuar vendo o HCTE melhorar. Obrigado, professora Denise, obrigado a todos, obrigado aí ao Garcia, ao Henrique, né, ao Fábio, todo mundo que falou antes de mim. Obrigado. Obrigada, Cabral. Realmente, eu acho assim, muito importante a gente ver o resultado, né, de um trabalho sério, de um trabalho consistente, finalmente chegar
com ao que chegamos, quer dizer, com a possibilidade de nós termos um HCTE vivo e melhor ainda. Então isso é fundamental, e aí eu agradeço a todas essas pessoas, especialmente ao professor José Antônio, porque ele está incansável nesse processo. Eu vou agradecer também particularmente ao Zé Luiz, a José Luiz, superintendente de pesquisa, que é a pessoa que mais se dedicou a esse processo, foi incansável, Zé, aqui eu te agradeço pessoalmente, né, porque você realmente contribuiu bastante também para esse processo, junto com toda a CAAC e o professor André. Bom, então eu vou passar a palavra mais ao Bruno, que precisa fazer, e uma outra coisa, eu conversando aqui no chat com o André, então nós teremos um parecer relatório sobre o HCTE com as sugestões da CAAC para serem aprovadas na próxima sessão do CEPEG. Bruno, pode ir com a palavra. Muito obrigado, professora. Bom dia a todos os presentes. É, mais uma vez, um prazer estar com todos aqui, estamos todos bem. Eu gostaria de, inicialmente, dar os parabéns a todos os envolvidos nesse processo, né, que mostrou, mais uma vez, a força da universidade, né, de poder se unir os conselhos superiores, os programas de pós-graduação, para poder fazer um programa tão importante quanto esse, se manter ativo, manter os orientadores trabalhando nessa área, manter a formação de alunos em área tão relevante quanto como o Henrique, de forma tão apropriada, mencionou. Tá? Então, vocês todos merecem os parabéns. Eu fico muito feliz com esse resultado, né, que o curso agora está em uma trajetória muito clara de recuperação e de ocupar o lugar que ele merece, mas eu fico preocupado com os outros programas de pós-graduação. Isso aí, os programas que, obviamente, o CEPEG ele não tem a condição de ficar acompanhando eles dessa forma tão próxima quanto aconteceu com o HCTE, mas que também estão precisando de ajuda. E acho que uma dessas ajudas foi isso que o HCTE acabou desenvolvendo de forma independente, né, que é um sistema de coleta de informações e banco de dados, né, que é para a gente evoluir a maior parte dos nossos programas de pós-graduação, não tem banco de dados, tem bando de dados, e que tem uma dificuldade muito grande de acompanhar o que está acontecendo, e acaba se chegando essas surpresas, né, que os relatórios eles acabam não refletindo de fato a qualidade do programa. Então, eu não tenho uma solução para isso, né? Isso aí, eu entendo as dificuldades todas que a universidade enfrenta. A gente tem um SIGA que ele parece que ele parou ali no final dos anos 90, né? Em termos de design e de algumas funcionalidades. Mas a gente precisa de mais sistemas, a gente precisa de sistemas que deem apoio ao funcionamento dos programas e sistemas que deem apoio ao funcionamento da PR2 e do CEPEG para fazer o acompanhamento desses programas. A gente tem uma dificuldade muito grande no CEPEG, e aí eu me solidarizo com a CAAC, né, que tem como função principal o acompanhamento dos cursos, mas que tem uma dificuldade grande de fazer esse acompanhamento sem as ferramentas adequadas. E a própria PR2, né? Então, a cada momento, a PR2 ela precisa buscar a resposta nos cursos, né? E aí contar com que as coordenações respondam aquelas solicitações. Se nós tivéssemos um banco de dados efetivo da universidade que desse apoio ao funcionamento dos cursos e que permitisse a PR2 acessar e filtrar as informações, eu acho que a gente estaria em uma situação ainda melhor do que a que estamos hoje. Tá? Muito obrigado e bom dia aí a todos. Bruno, eu acho a tua colocação ela é perfeita. Ontem, inclusive, a gente teve uma reunião justamente para falar do escritório que a gente está montando de rankings, né, um escritório de gestão de informações,
E é unanimidade isso, nós temos um problema de sistemas nessa universidade e, além de tudo, um problema maior. Há muitos sistemas que ainda não se comunicam, que piora a situação, o caos se instalou. Então, assim, apesar da PR2 estar tentando fazer alguns sistemas, por exemplo, a gente está por conta própria, com a ajuda do Parque Tecnológico, com a ajuda de outras pessoas, tentar fazer um sistema de egressos, tentar fazer um sistema de laboratórios. A gente fez uma campanha de laboratórios, pegamos todos os laboratórios, e chega ao cúmulo, Bruno, de você não saber se você colocar, por exemplo, quem trabalha com biodiesel na UFRJ, você sabe? Ninguém sabe. Quem trabalha com Covid? Sabemos agora porque fizemos um catálogo. Então você começa a ter um problema crucial, básico, estruturante, que nós temos que resolver. Então o que que acontece? Como eu não consigo ficar parada, né? Todos conhecem o meu jeito de ser, eu comecei a tentar fazer isso por outros modos. Mas eu ontem conversei com o pessoal da TIC e disse, gente, é mais um sistema que nós vamos criar, chama-se Ágora. Vou apresentar ele para vocês. É um sistema que permite que as pessoas com palavras-chave entendam quem trabalha aonde na universidade e com quem. Mas esse sistema foi feito junto com o parque, pagando estagiários. É uma coisa assim surreal, Bruna. Eu estou falando aqui particularmente porque nós temos um problema, realmente. Né? Não é só, é um problema estruturante, que não vem dessa gestão, vem há muito tempo, Bruno, entendeu? Então, assim, a UFRJ tem que mudar, e eu acho que as pessoas estão se conscientizando disso. Nós temos que agir não como uma federação de laboratórios independentes, mas sim como uma UFRJ, junta, unida, clusters. Então, a gente tem que pensar muitas coisas, são muitas coisas a serem feitas em um curto espaço de tempo. Mas é por isso que, ouvindo o CEPEG, eu fico cada vez mais feliz e entendo que nós podemos dar o início dessa mudança. Não adianta a Denise fazer um sistema, porque a Denise depois vai, graças a Deus, terminar o mandato e continuará, o sistema vai se perder. Não, o sistema tem que ser da UFRJ, ele tem que ser implementado para a UFRJ. Então, isso é que a gente tem que contar com isso. Assim como o ALVE tem que ser um projeto de estruturante da UFRJ, a gente tem que colocar esses sistemas para serem também, Bruno. Você levantou um ponto que me incomoda, acho que incomoda a todos, não é só isso. E ajudaria muito aos coordenadores de pós-graduação esses sistemas que a gente está fazendo. Vai ajudar, mas, Bruno, não é a solução. Porque você continua com ações que não são conjuntas. Então, eu acho que em breve vamos tentar ver se a gente consegue implementar isso. Eu acho que a professora Denise Pires de Carvalho, ela é muito... Ela fica muito também ansiosa e nervosa com esse fato dos sistemas não se comunicarem, da gente ter as coisas que tem. Infelizmente, é difícil, né, Bruno? Mudar o UFRJ, porque o UFRJ é um grande elefante branco, caminhando, e a gente tem uma certa dificuldade, né? Mas a gente vai conseguir, eu acho assim, o exemplo do CEPEG é isso, a gente está modificando, a gente está caminhando, Bruno, está caminhando, o CEPEG e a PR2 estão caminhando juntos, isso é importante, entendeu? Valeu. Bom, hoje ainda temos aqui, então, gente, eu só vou pedir um favor, porque nós temos aí a aprovação ainda, e o Célio, ele tem um compromisso, então, assim, a gente, por favor, tem mais inscritos, o Gregório e o Aloysio, e eu peço que as inscrições se encerrem, porque na fala do Gregório, porque a gente tem um outro ponto de pauta muito importante a ser discutido, que vai ser relatado pelo professor Célio, que já me avisou que vai ter um compromisso que não vai poder sair depois de, acho que de 13 horas, se não me engano. Muito bem. Gregório, com a palavra. Obrigado. E antes de abrir a polêmica e incentivar monte de inscrições, gostaria de parabenizar o professor Antônio Borges pelo trabalho que ele tem feito para tentar reerguer o HCTE, trabalhando em situações, em condições completamente hostis, e também o trabalho... trabalho do nosso colega André Buffoni de ajudar, de tentar por todos os meios incentivar uma reestruturação e
e tentar colocar esse programa no trilho, e também um trabalho da CAC. Agora, eu gostaria de mencionar um ponto, eu sempre cito isso, talvez seja chato, mas acho que na sua sabedoria, o nosso estatuto prevê que os cursos, graduação, pós-graduação, precisam estar vinculados a uma unidade. Isso é importante, porque é a unidade que tem a capacidade administrativa e também outra capacidade importante, que é a de ter uma política de contratação de professores. Entendo que vocês podem querer formar o corpo docente com docentes transferidos de outros lugares, mas não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa um programa com essa proposta. Contratar professores com melhores credenciais em ciências duras, que depois passaram a fazer história ou epistemologia, do que contratar alguém com as melhores credenciais dessa área. Bom, o senhor falou que publicar é difícil, mas gostaria de pontuar uma coisa. Publicar é muito fácil. O que é difícil é publicar bem. Nas ciências duras, e, bom, estando no CCMN, temos que levar isso em conta, a cultura é publicar artigos em jornais indexados. E não é qualquer jornal indexado que é igual. Mas a vantagem disso é que os jornais indexados se submetem a várias avaliações externas feitas independentemente pela comunidade, que são, em parte, refletidas nos índices de citações e outros parâmetros, e isso é algo que é externo, que não é falsificável, que está fora do controle de quem publica e mesmo dos editores. Isso garante que o que parece ser um ótimo jornal seja geralmente um jornal onde é realmente difícil publicar. Em relação a livros, bom, tudo depende do livro. Bom, o que eu queria dizer nisso é que a estratégia de publicar livros ou capítulos, de valorizar o congresso próprio, de incluir o ISSN das publicações próprias, vai aumentar a visibilidade burocrática, mas não é garantia do nível acadêmico internacional, que é o que gostaríamos. Nesse sentido, eu... Professor Gregório, conclusão, tenho que concluir. Minha conclusão é que o que foi apresentado até aqui sugere a possibilidade de se tentar reabrir missões no mercado com algumas condicionantes razoáveis, mas não me convence para abrir um doutor, para reabrir o doutorado. Obrigada, Gregório. Então, assim, professor Aloysio, ele estava inscrito. Aloysio, você quer falar? Não, pode falar rapidamente, não há problema. Você retirou a sua inscrição, foi isso? Acho que sim. Aloysio? Rapidamente. É uma observação a partir do último GT, do raio-x da pós-graduação, que a gente fez um relatório há uns 2 anos atrás, se não me engano, ficou sob coordenação da professora Maria Alice, e que a gente observou um problema básico, que é quando os coordenadores encaminham a coleta para homologação da PR2, essa homologação é apenas um rito de passagem para a CAPES, e a PR2 não fica com esse conteúdo. Isso é que é uma coisa que acho que poderia ser observada e consertada de algum modo, porque se a PR2 pudesse ter esses relatórios, né, do coleta, que os coordenadores encaminham, já teria um... Cupira. Coleta, né? Porque isso é impressionante. Quando a gente foi fazer esse trabalho, a gente tinha que entrar
em cada programa fazer o levantamento da produção docente, produção discente, enquanto todo mundo achava que isso estaria em algum banco de dados da própria PR2. Não, e quando a gente encaminha para homologação, é apenas, tipo, carimba e encaminha a CAPES. Quer dizer, então, e acho que isso é um grande gargalo em termos de informação, né? Então, eu não sei como isso poderia ser resolvido. Aloysio, agora com a plataforma Sucupira, alguns dados são públicos, tá? E a gente tem acesso até esses dados. Então, você pode ter acesso bem melhor do que tinha antigamente com coleta CAPES, tá? Você tem alguns acessos que são permitidos pela CAPES, alguns você tem que solicitar. Mas os dados são mais publicizados que anteriormente, quando era só o coleta, né? Então, agora você tem acesso a qualquer dado de programas de pós-graduação. Sim, mas são mais difíceis. Quer dizer, se a gente pudesse ter, nesse encaminhamento, que pudesse ficar retido numa base de dados antes do prosseguimento para a CAPES, que seria algo de mudar a própria plataforma Sucupira, que não fosse apenas chancelar para encaminhar, que pudesse ser retido. O problema é que a gente não tem a estrutura, digamos assim, de base de dados, quer dizer, e de memória para segurar isso, entendeu? Teria que ser feito isso via SIGA, e aí tem que ser uma outra conversa, entendeu? Para a gente poder fazer isso. Mas, enfim, Aloysio, vamos tentar resolver tudo. Né? E, além disso, você está falando de uma coisa que agora me lembrei também, acho que, além de a gente, vamos dizer assim, renovar esse estudo, acho que é importante a gente retomar ao GT dos PROCADs internos, da possibilidade da gente fazer novamente os PROCADs internos. A ideia foi dada no início da gestão, e aí, por conta de N problemas, depois da pandemia, ela está stand-by, mas ela será retomada em 2021. Acho que a gente tem que entrar pesado nisso, com esse PROCAD, a gente, com essa avaliação global dos programas de pós, né? Por uma visão holística de todos eles, a gente pode conseguir tentar fazer junções e tentar melhorar, inclusive, os programas 3 e 4 que necessitam de ajuda. Então, eu volto a falar que a gente vai reavivar o GT, o PROCAD interno, né, para a gente começar a trabalhar de novo nesse projeto. É, aí eu conto de novo com a participação do CEPEG para a gente levar esse projeto adiante. Né? Que a gente havia colocado, acho que no início, né, da gestão. Tá bom? Então, gente, eu vou passar, então, ao outro ponto de pauta, ao último, né, penúltimo, que é a resolução Lato Senso. E o relator é o professor Célio Albano da Costa Neto. Por favor, professor Célio. Bom dia a todos. Deixa eu colocar aqui. Espera aí. Compartilhar a tela. Bom, espero que todos estejam vendo. Fazer aqui uma recapitulação rápida, né, da nossa última reunião, né? Foi apresentado aqui os pontos-chave dessa resolução, né? Foi colocado uma resolução antiga, né, ou pelo menos a vigente, né, e a proposta de resolução, colocando todos os pontos a serem alterados. O ponto que se debateu na reunião passada foi a possibilidade, né, a inclusão da possibilidade de os cursos serem feitos não presenciais na sua totalidade. Isso foi debatido, eu entendo que essa etapa já foi aprovada. E agora a gente ficou para debater o único ponto, que era a questão das ações afirmativas. Há uma proposta feita pela APG, de que as ações afirmativas se deem de uma maneira, digamos assim, muito rígida, né? Colocando obrigações, e existe uma proposta que foi feita pela CLN, né, de isso ser um documento, ser uma ideia que tenha que ter dentro do documento, mas sem impor do ponto de vista quantitativo, né? Essa questão é porque cada PPG, cada turma do curso Lato Senso, né, elas têm características muito distintas, né? Nós temos turmas que são de 6 alunos, temos turmas que são de 20, turmas de 30, e fica algo bastante difícil fazer engessamentos, particularmente em algumas das turmas muito pequenas.
Então, isso aqui, na verdade, era o ponto a ser debatido. O texto que se coloca aqui, né, como um substitutivo da APG, eu não sei se todos vocês leem, mas seria onde conta aqui das finalidades, no artigo 2, foi colocado parágrafo único, e, né, a implementação de cotas ou outras medidas afirmativas que visem aumentar as condições de acesso e permanência nos cursos do lato sensu devem ser equacionados pela coordenação do curso, desde que tal oferta não afete a viabilidade financeira ou que os custos para a viabilidade da turma já tenham sido alcançados. Então, na verdade, é essa indução que se coloca aqui dentro. Eu acho que todos nós vimos que todos os cursos, dentro das suas particularidades, já fazem essas ações afirmativas de diferentes formatos, mas todos eles já têm essa característica. E a proposta, então, da APG, a formatação aqui já foi alterada já para um formato mais regular de resolução. Passando aqui, que já fica bem aqui embaixo, é o artigo 41. Aqui. A proposta da APG, nesse caso, para as ações afirmativas, né, estaria aqui dentro desse artigo 41, onde ela, na verdade, estipula aqui, né, que, digamos, a seleção dos candidatos será feita com base no mérito, na função social da universidade pública, segundo procedimentos de responsabilidade fixadas no regulamento do curso, informada aos interessados no ato da inscrição. Então, vem o artigo 1º, deverá haver reserva de, no mínimo, 20% das vagas de cada seleção para ações afirmativas, tendo visto o compromisso social da universidade pública com o combate às desigualdades educacionais no país. Parágrafo 2º, a divisão de vagas destinadas às ações afirmativas deverá ser feita observando as seguintes modalidades. Aí vem. Devem ser reservadas para candidatos cuja renda familiar seja igual ou inferior a 1,5 salário mínimo per capita, mediante comprovação. Devem ser reservadas para candidatos que, além da renda familiar, mediante comprovação igual ou inferior a 1 salário mínimo e meio per capita, se autodeclararem pretos, pardos, indígenas, transgêneros ou transexuais. Item 3, devem ser reservadas para pessoas com deficiência, devem ser reservadas para servidores ativos da própria Universidade Federal do Rio de Janeiro, em caso de não preenchimento de vagas em alguma modalidade de ações afirmativas, elas devem ser remanejadas e redistribuídas equitativamente para as demais modalidades de ações afirmativas. E os candidatos que se enquadrem nos incisos 1, 2 e 3 do parágrafo 2º deste artigo, aprovados em vagas de ação afirmativa, em curso de pós-graduação lato sensu não gratuitos, são isentos do pagamento de qualquer valor financeiro referente ao curso, tais como matrículas e mensalidades. Então, na verdade, a ideia de que o artigo único do parágrafo 1º viesse a substituir essa proposta aqui, o artigo 41 da APG, em frente às dificuldades do ponto de vista prático que é entendido para a implementação delas, da diversidade dos lato sensu. Então, esse, na verdade, ficou o nosso ponto da última reunião a ser discutido na reunião de hoje. Ok, Célio, eu vou então passar a inscrição das pessoas sobre esse ponto, e a professora Ethel está querendo fazer um esclarecimento. Ethel, por favor. Olá, Denise, bom dia. Nesse momento não é nem esclarecimento, eu acho que conversamos bastante na CLN, temos nosso representante da APG, Jorge Marçal, que agora acabou de pedir a inscrição, a gente reconhece que existem essas questões da APG serem tratadas e tem um texto que a gente selecionou, até como CLN, no Considerandos, que coloca de uma forma reduzida, mas também acho que oportuna, para que as coordenações dos cursos lato sensu possam operar com essa possibilidade de ações afirmativas, que já está na proposta, não é isso, Célio? Sim, sim. Ela entra e
ela entrou dentro do segundo, que é o parágrafo primeiro. Só estressa, coloca em amarelinho. Ah, já colocou, obrigada, ótimo. Isso, perfeito. Então é isso, mas daqui a pouco eu posso retornar para qualquer esclarecimento necessário. Obrigada. Ok, obrigada, Ethel. Então vamos passar a palavra ao professor Fabrício e depois ao conselheiro Jorge. Olá, bom dia, gente. Estão me ouvindo? Sim. Fabrício, sim. Olha só, eu vim a todas as reuniões de lato sensu, mas na última eu tive um problema familiar, tive que sair no meio. Eu não sei se já passou a hora, mas eu tinha uma coisa importante, uma modificação para propor para o artigo 39, uma coisa bem curta, se eu podia apresentar para vocês. Fabrício, eu lamento, mas a gente já discutiu, já votou e a gente já meio que está decidido para a gente andar adiante. Se você não se importar, vamos terminar a discussão desse para depois, então, a gente voltar, se todos quiserem, quer dizer, a gente vai ter que fazer uma votação, se querem voltar ao ponto anterior, e aí a gente discute, tá certo? Então, eu vou passar a palavra agora ao Jorge. Obrigado, professora Denise. Eu gostaria de, na verdade, fazer um pedido em relação à análise desses artigos, é que, na verdade, eu não sei se a redação do parágrafo único ela pode ser colocada em votação como contraposição à proposta do artigo 41, né? Se eu não me engano, esse é o número. A gente tinha uma redação anterior, proposta como parágrafo para esse artigo 2º também. Eu posso recolocar aqui no chat. E eu insisto que a gente faça essa discussão ponto a ponto, porque, como eu disse já em alguma das sessões anteriores, eu acho que a gente tem aqui um desejo da APG, que é de colocar tanto a questão das ações afirmativas quanto a previsão de bolsas caminhando em conjunto na resolução, mas elas são coisas que os práticos diferentes, os cursos de lato sensu, aí que a gente pode debater separadamente, tanto... Jorge, o seu microfone falhou. Artigo... Jorge? Oi, vocês estão conseguindo me ouvir agora? Não, ele está picotando, agora sim. Mas estava picotando antes, eu perdi a sua fala. Eu vou tentar repetir. Se voltar a falhar, Denise, você me avisa de novo? Aviso, Jorge, com certeza. Obrigado. Não, a minha sugestão seria da gente votar a redação que a gente tinha montado para o parágrafo único do artigo 2º, pela APG, aquela redação que a gente tinha anteriormente. E aí depois ir votando ponto a ponto as propostas que a gente colocou do artigo 41 em diante. Porque eu entendo que elas são, a gente deseja que elas caminhem juntas, mentalmente, propostas diferentes. Então, eu não acho que a gente deva contrapor a aprovação da redação que está atualmente pela CLN do parágrafo único à redação de um artigo 41. Eu acho que são propostas distintas. Jorge, eu vou dar minha leitura, assim, eu não vejo como propostas distintas, tá? Por quê? Porque, assim, o artigo 41 proposto pela APG, ele é bastante, ele engessa muito a atividade dos cursos, né? Ele traz aqui uma série de maneiras de engessar esses cursos, e nem todos os cursos têm essa capacidade, essa latitude de absorver algumas coisas que vocês propõem. O curso da odontologia é um caso, nós temos turma de 6 alunos, né? E assim, é um curso muito complicado, um curso com um artigo 41 é quase dizer para o curso da odontologia que ele vai deixar de operar, né? Então, assim, por mais que pareça não haver essa dicotomia, mas eu entendo que esse parágrafo único, ele tenta colocar o seguinte: olha, as ações afirmativas são bem-vindas e devem ser implementadas, mas não há como a gente fazer uma implementação dessas ações
tendo o artigo 41 como um todo. Então, assim, por isso que eu entendo que, sim, eles são contraposições um ao outro. Professor Gregório. Sim, eu não estou propriamente inscrito. O meu encaminhamento é o mesmo, essencialmente, do encaminhamento do professor Célio. O parágrafo único, se aprovado, prejudica o artigo 41. Então, o encaminhamento é que votemos, depois de debatê-lo, e votemos esse parágrafo único. Dependendo do resultado, passamos ou não ao artigo 41. Obrigada, Gregório. Célio, você acata o encaminhamento do Gregório? Se eu entendi corretamente, o Gregório propõe, a gente debate o parágrafo único, se ele for aprovado, fica automaticamente excluído o artigo 41 da APG. Sim, exatamente. Essa é a proposta. Concordo. Então, vamos lá. Então, acho que a gente pode votar. Parágrafo único, né? Em discussão, eu gostaria de que as pessoas fizessem inscrições. Bom, professora Ethel, por favor. Bom dia de novo. Eu gostaria de colocar justamente por que esse impasse está sendo feito. Esse parágrafo único, que é uma revisão do que o Jorge acabou de colocar aqui no nosso chat, ele é uma forma de responder a todas as conversas e todas as vozes que nós ouvimos de quem executa o lato sensu para a UFRJ. É colocado por todos eles, obviamente, e nós sabemos, na verdade, um reconhecimento tácito, né? A gente não tem como deixar muito especificada uma resolução, porque ela tem que sobreviver aos anos e tem que sobreviver também às diferenças, às formas de gestão das coordenações. Então, como está o 41, nós verificamos e foi falado por todos que apresentaram os lato sensu que seria um problema. Então, a proposta de um parágrafo único que torna possível a realização dessas medidas, de acordo com a coordenação, obviamente, é para que não deixe de existir. É um receio da gente perder de vez com a saída do 41, mas um parágrafo único muito mais conciso e que deixava a própria coordenação do curso Lato Sensu dentro dos seus limites e das suas, óbvio, das suas abrangências, resolver essa questão que é necessária e que tem que ser revista por nós, obviamente. Então, era isso que eu queria colocar. Desculpe, estava com o microfone desligado. Professor Gregório. Sim. O que eu entendi até agora de toda essa discussão é que o compromisso e o mandato constitucional do ensino público e gratuito com acesso a todos conforme as capacidades é exercido pelos cursos de graduação e de graduação stricto sensu. Os cursos de lato sensu não entram esse artigo, são entendidos de maneira diferente. Isso corresponde não só à prática generalizada dentro da UFRJ, mas ainda ao entendimento
do Supremo que permite a cobrança. Desse modo, me parece que o parágrafo único é perfeitamente adequado nesta redação e que querer tratar o curso de lato sensu como se fosse um curso gratuito e com todas essas obrigações constitucionais levaria a um colapso dos cursos lato sensu como da odontologia e outros que prestam relevante serviço social. É isso. Conselheiro Marcos, por favor. Conselheiro, não estou lhe ouvindo. Conselheiro, não ouvimos. Eu acho melhor, faz o seguinte, sai, conselheiro, sai e entra de novo e ativa o áudio, ok? Se tem, vou ver se tem algum outro conselheiro inscrito. Se não, eu vou passar a palavra ao Célio para as considerações. Célio. Bom, a minha leitura, assim, é pelo menos até o presente momento, é que assim, há um entendimento, né, pelo que eu tenho visto aqui no chat, né, e pelas colocações até então do Gregório, que é, de fato, o parágrafo único, ele atende às demandas dos cursos lato sensu, né, ele abraça as questões necessárias, né, as intenções, sem que haja nenhum tipo de amarra ou empecilho para que esses cursos, nas suas individualidades, possam operar. É essa a minha leitura, não sei se há alguma outra contraposição. Assim, eu entendo, então, que seria eu não sei se como o conselheiro Marcos, qual era a fala dele, mas seria, então, acho, de colocar em votação exatamente a permanência do parágrafo único, né? E, nesse caso, tendo o encaminhamento de que ele ficando, o artigo 41 seria retirado da resolução. Ok. Então, eu acho que eu gostaria de ouvir só a palavra da APG, se será necessário, então, qual é a proposta? Incluir o parágrafo colocado pelo Jorge em votação contra o parágrafo único proposto pela CLN ou não? Jorge, eu gostaria de ouvir a sua colocação, para a gente andar, e aí fazer, se tiver duas propostas, começar o início das defesas para a gente poder andar com a votação, ok? Oi, Denise, já estou... Está me ouvindo agora? Sim, Marcos. Desculpa, Jorge. Deixa o conselheiro Marcos falar, que ele estava inscrito, e depois, então, a gente passa ao encaminhamento. Olha okay. Só, a minha questão é apenas o seguinte. Essa redação do parágrafo único, ele está colocando após... Está colocando assim, implantação de cotas, outras medidas afirmativas que visem acesso, permanência, equacionada pela coordenação do curso, vírgula, desde que tal oferta não afete a viabilidade financeira ou os custos para a viabilidade da turma já tenham sido alcançados. Eu não entendi esse ou que os custos para a viabilidade da turma já tenham sido alcançados. Não sei de... Não compreendo, eu não sei se está uma boa redação nesse aspecto, entendeu? Eu entendi até o que quer dizer, mas acho que não seria necessário. Eu acho que cria mais confusão. Não está claro, entendeu? Essa que é a minha dúvida. Quem redigiu, não sei quem foi, pudesse me esclarecer qual a razão de ter esse, o que os custos.
Na verdade, eu acho que virou, ficou meio redundante, sim, né? Porque uma vez que não afete a viabilidade financeira, de certa forma está dizendo que já se alcançou o que se esperava. Né? Então, eu ia mencionar isso agora, Célio. É exatamente isso. Eu acho que é porque são dois. Desculpa, Marcos, é porque são duas questões colocadas pelas instituições, COPTEC e FUSB, né? Porque você, o coordenador Lato Sensu, tem uma produção que você vai utilizar esse valor para X e X coisas. Muitas vezes você realmente já viabilizou a turma e tem disponível. Então, você pode usar essa verba para bolsas. E muitas vezes você só cumpriu com o seu custo, mas também consegue viabilizar a bolsa de outra forma. É por isso que acabou ficando os dois, mas eu acho que é bom dar liberdade à coordenação. A coordenação sabe muito bem viabilidade financeira e como fazer. Pode retirar. Até porque, pelo seguinte, da forma como está colocado, você, no caso seguinte, né, você está, desde que a tal oferta não afete a viabilidade financeira. Quer dizer, é uma situação... que possamos dizer assim, uma situação, não digo excepcional, mas algo a ser destacado. Aí, quando você coloca, ou que os custos para a viabilidade da turma já tenham sido alcançados, eu acho que não bate com a frase, entendeu? Então, eu também acho que é redundante, não tem necessidade, já tá, a questão já está colocada ali, desde que não viabilize. Se não havia a viabilidade, então você vai ter as cotas, vai ter a viabilidade das bolsas e tal. Desde que não viabilize, agora, se colocar ou que os custos para a viabilidade da turma já tenham sido alcançados, não tá bem colocado, entendeu? Eu acho que para que a coisa ficar bem arredondada, tem que ponto na viabilidade financeira. Viabilidade financeira, ponto. Tá bom. Ok, professor Marcos. Sério, alguma colocação? Olha só, eu concordo com a colocação do Marcos, simplifico o texto. De certa forma, quem vai avaliar a viabilidade financeira do ponto de vista das ações é a coordenação do curso, né? E ela vai discutir isso junto com a fundação para a implementação. Eu acho que quando a gente colocou isso, a gente saiu de uma conversa muito fresca, e tentou fazer uma redação desse tipo de ajuste, como a Ethel colocou. Mas eu acho que, do meu ponto de vista, né, se a gente botar o ponto ali depois da viabilidade financeira, a gente fez a mesma descrição, tirando uma possibilidade de alguma outra interpretação que não seria a intenção. Então, eu estou entendendo, conselheiro Marcos, não há proposta contrária, sim, apenas uma modificação na redação. Um ponto após o financeiro daria cabo de tudo. Isso. Eu sugiro colocar a viabilidade financeira da turma, já que tudo no Lato Sensu é feito relativo à turma, que inclusive exige um relatório. Ok. Está entrando. Sim, agora melhorou. Muito bem. Agora, então, Jorge, por favor, com a palavra, só para esclarecer se você se contempla ou não esse parágrafo, se você quer colocar a redação que você colocou anteriormente, acho que no chat. Denise, eu gostaria de colocar a redação em votação, mas eu acho que são duas questões, entendeu? Eu acho que uma é a questão da redação que eu coloquei no chat, para a gente poder votar. Outra coisa é o método de votação. Se a gente vai votar uma redação contra a outra do parágrafo único e depois a gente se debruça sobre o artigo 41, decidindo se a gente rejeita ele ou não. Ou se a gente vai colocar o parágrafo único, a aceitação do parágrafo único, como está na proposta da CLN, em oposição ao artigo 41. Olha, o Jorge, o meu entendimento... São propostas... Desculpa. Pode falar, Denise, pode falar. O meu entendimento é que o parágrafo único ele já dá conta, resumidamente, de tudo que está muito detalhado no artigo 41. Na minha opinião, então, a gente vai fazer o seguinte, se a gente votar o parágrafo único, fica naturalmente excluído
o artigo 41 com todos aqueles detalhamentos que vão engessar, e eu acho que aqui já está escrito bem claramente que nós temos implementação de medidas de cotas e outras medidas afirmativas que venham aumentar as condições de acesso e permanência nos cursos do lato sensu, devem ser equacionadas pela coordenação do curso. Desde que tal oferta não afete a viabilidade financeira da turma. Eu acho que os cursos, os coordenadores dos cursos lato sensu sabem exatamente como fazer isso. Então, eu acho que a tua redação, eu estou entendendo que você tem uma redação do parágrafo único diferente. Isso, Denise, é isso. Tá. É porque eu estou dizendo... Mas assim, automaticamente nós vamos ter que fazer a votação. Quando você votar o parágrafo único, acho que fica naturalmente, eu estou entendendo, e aí eu quero que os outros conselheiros me esclareçam. Naturalmente, quando votarmos o parágrafo único, fica implícito tudo que está muito detalhado no artigo 41. Correto, o Célio? Denise, eu vou te dar só para uma questão de técnica. Fica prejudicada a discussão do 41, por causa da aprovação do parágrafo único. Ponto. Obrigada. O termo é prejudicado, está prejudicado. O objeto já não existe mais. Ok, então, obrigada. Não tem mais o que discutir. Célio. É a minha leitura também. Ok. Então, eu acho que a gente pode colocar em votação. Por favor, Jorge, você pode botar. Por favor, de novo, no chat, que eu não estou conseguindo mais enxergar, porque é tanta coisa no chat, o parágrafo único, o parágrafo que você quer em substituição, parágrafo único. Ok. Então, eu vou fazer assim. A gente agora vai votar, tá certo? O parágrafo único, tá? Bota, por favor, Adriane, no chat. Aprovação, a redação do parágrafo único. Realizado pela CLN. E aí o entendimento é que, naturalmente, se esse parágrafo único for aprovado, o artigo 41 e todas as suas considerações fica naturalmente excluído. Ok? Então, vamos proceder à votação. Adriene. Por favor, se manifestem no chat.
Adriene, qual conselheiro ainda falta votar, por favor? Não, é isso que eu ia falar. É o conselheiro Edson e o conselheiro Henrique. Obrigada. Muito bem, então, parágrafo único aprovado, 14 votos favoráveis, 6 desfavoráveis e 1 abstenção. É, eu vou só colocar para o professor Célio, parece que o dissente, conselheiro da APG, tem uma redação que seria, a gente aprovou o parágrafo único, então naturalmente toda aquela redação o artigo fica excluída, mas o conselheiro Jorge propôs uma redação alternativa, e aí eu acho que pode ser que a gente chegue a um consenso numa redação alternativa, se assim você achar que sim, Célio, e colocar o parágrafo único com algumas inclusões das sugestões da APG. O que, que você acha? Olha, estou aqui lendo a sugestão da APG, né? Assim, a minha visão de resolução, né, é que ela é resoluta, ela tem que dizer o que a gente vai fazer, como pode, ou o que não pode, se pode, como pode. Assim, o parágrafo da APG me traz assim, que tem uma série de declarações que são declarações de intenção, declarações que eu não vejo adequadas dentro de uma resolução, não pelo menos com a formatação que ela está hoje. Perfeito, Célio. E como já foi votado também, eu acho que fica, então, resolvido assim, não vamos criar mais celeuma a respeito do assunto, tá certo? Célio, mais algum ponto a ser discutido? Olha, não, eu só queria fazer, na verdade, um esclarecimento, que foi feito, né, um ajuste, porque na última reunião se colocou a questão de que um aluno, perante a resolução vigente, ele poderia chegar a ter duas inscrições no SIGA, e isso nós fizemos uma inclusão bloqueando essa possibilidade. Um aluno inscrito em uma turma de um curso lato sensu, ele não pode se matricular em uma outra turma. Isso garante que ele vai ter uma dedicação ao curso. Então, isso aqui foi um ajuste que foi feito. E um outro ajuste que foi feito é que nós estamos dando 360 dias para implementação a turma, do momento que ele é autorizado até seu funcionamento, e tínhamos dados até 120 dias para a inscrição desses alunos no SIGA. E eu fiz uma alteração o seguinte, eu dei 30 dias, uma vez formalizada a turma, o coordenador tem 30 dias para informar a PR2 o calendário da turma. Turma, fechei a turma dentro dos 360, ele tem 30 para informar o calendário a PR2, e até 90, a partir do informe do calendário, para fazer o registro no SIGA. Então, assim, não houve mudança no prazo total de 120 dias, mas se incluiu na resolução uma questão que é muito importante, é que cada turma tenha que informar a PR2 o seu calendário, para que todos os outros prazos, então, corram
conforme previsto na resolução. É só isso. Ok, Célio. Então, é assim, eu vou perguntar ao professor Fabrício, que solicitou a falar a respeito de um outro item. Nós votamos na sessão passada vários itens, tinha quórum ainda e foram votados e é ponto pacífico. Então, não gostaríamos de voltar a pontos que já foram votados. Caso seja, professor Fabrício, algum esclarecimento ou alguma mudança de redação que não afete o entendimento do que já foi votado, tá? Eu gostaria que você se pronunciasse, ok? Pode ser? Já que a gente já bateu o martelo, né, Célio? Citou o meu entendimento em quase todos os pontos, certo? Sim. Tá bom. Eu acho que eu vou falar, não vai ser objeto de polêmica, não. Ok, Fabrício. Então, porque como a gente já votou, então, assim, eu acho que a gente pode... Vou abrir a palavra para você, as suas contribuições, afinal, porque você participa também de um curso Lato Senso, intensamente, né, que é o curso que vocês vieram apresentar na sessão passada. Então, eu vou abrir a palavra para você, tá, Fabrício? Tá, obrigado. Não, peço alguma sensibilidade de vocês, porque é o seguinte, nós temos, às vezes, ano passado, nós estávamos com 4 cursos gratuitos, muita gente de movimentos sociais, também liderança, pessoal que se formou tarde, etc., gente que não tem um perfil acadêmico. A gente, nós temos uma funcionária, a gente atender no relatório quadrienal, esse inciso 4, a listagem das referências completas, os trabalhos técnicos apresentados pelo corpo docente, discente, relacionados aos temas do curso, e informações sobre a extensão dos egressos, eu estou achando isso dificílimo da gente atender. Eu acho que os cursos também gratuitos, que tem um funcionário, às vezes nenhum, isso aí é muito complicado. Se você tem um curso só, já é difícil. Agora, eu estou achando que a gente não vai conseguir. O que eu estou propondo? Né? Ou a retirada disso, ou a inclusão de um parágrafo único, que eu até já fiz, né? Onde você flexibilize um pouco essa condição. Eu vou botar aqui, eu entendo, se não quiser votar, tudo bem, vocês é que sabem, mas é alguma coisa assim. Né? Para ser isento da obrigatoriedade de atender a todos os incisos, o relatório quadrienal deverá apresentar justificativa a ser avaliado pela comissão responsável, conforme disposto no artigo 40. É isso. Eu vou fazer aqui um comentário, que é o seguinte, eu acho que esse artigo 39, a gente passou na última reunião como discussão, e particularmente, né, acho que foi até uma demanda pela COPIAD, e a gente acabou entendendo que as informações sobre os egressos, em suma, né, e essas considerações de turma eram importantes. Né? Então, assim, já havia sido feito um debate desse item aqui, né, do controle das turmas. Porque, assim, eu entendo que mexer, às vezes, em um item, acaba falando por que não em todos os itens, né? Assim, por que alguns ficam, eu entendo dos problemas das turmas. Mas é uma forma de controle que a gente tem, né? E fez uma colocação aqui dentro dessa resolução, que é as secretarias necessitarem ter toda a informação dos alunos registradas e esse acompanhamento, né, ao longo de cada turma. Né, mecanismos para facilitar a elaboração desses relatórios finais. Então, Célio, o que, que eu vou fazer? Eu não vou voltar à discussão, né, porque eu acho que já foi falada. Mas, assim, eu vou só permitir se há a possibilidade de flexibilizar essa palavra. Então, eu vou primeiro colocar assim. A questão do professor Fabrício, específica para esse ponto, o artigo 39, que é uma flexibilização do 4, bota lá para mim, isso, listagens, uma flexibilização, uma nova redação, eu pergunto aos conselheiros se podemos abrir para discussão apenas desse ponto e depois proceder à votação da resolução como um todo. Então, eu peço, por favor, Adriane, rapidamente, que os conselheiros se manifestem. Célio, se você for contra a minha, o encaminhamento, não tem problema, eu entendo que já
vetou. Eu só estou abrindo uma possibilidade, por gentileza, a um conselheiro que solicitou uma mudança que não é estruturante, quer dizer, que é uma... Tá? E aí acho que a gente pode votar. Se todos os conselheiros concordarem que não faremos a votação, não faremos, e aí, votação que eu digo, a mudança, e aí a gente passa a aprovação da resolução como um todo. Pode ser, Célio? Pode ser, pode ser. Obrigada. Então, seria um parágrafo único aqui sobre o item 4, não é isso? 4 e 7. Mas eu nem estou fazendo referência a eles, até deixei em aberto. Eu poderia fazer. Não é inscrição para fala, minha querida, é para votação. Se conselheiros aceitam a sugestão do professor Fabrício para a gente abrir só essa votação específica. Essa possibilidade, porque já foi votado. Então, eu tenho que perguntar ao conselho se eles abrem esta exceção para a gente discutir especificamente esse artigo. Vou fazer um gancho aqui, não sei se Fabrício, não sei se os demais conselheiros concordam, se a colocação aqui, de certa forma, atende. A gente está pedindo ali no item 4, de referência completa de todos os trabalhos técnicos, científicos, publicados e apresentados. Talvez esse quantitativo todos aqui, para aquelas turmas que trabalham na modalidade de individual, trabalho individual, isso pode gerar um número excessivo. Talvez a listagem das referências dos cinco trabalhos mais significantes. Isso, a gente fez uma redução aqui, do ponto de vista de avaliação, vai se avaliar os cinco trabalhos mais significantes, pelo coordenador do curso, né, ou pelo corpo docente do curso, e, de certa medida, é algo que vem sendo agora colocado aqui como uma avaliação dos próprios PGs, né? Pode ser isso, pode ser. Melhor do que não. A gente evita uma discussão por completo. Evita o número Célio, de trabalhos a serem colocados. Perfeito, Célio. Eu vou pedir a vocês o seguinte: dado o meu prazo aqui, eu só vou colocar que eu vou mudar essa redação. Tá ótimo, agradeço muito, Célio. Perfeito. Ah, olha então, só. Acho que assim a gente dá conta da proposta do professor Fabrício e ficamos assim, então, resolvidos. Pode ser, Fabrício? Pode, ótimo, agradeço muito a vocês. Não tem problema. Eu acho que para todo mundo, não precisa ter aquela cultura. E bota os cinco, porque é o que realmente acaba valendo a pena avaliar. É o número do que é considerado os principais trabalhos feitos pela turma. Tá perfeito. Então, acho que a gente chegou a um consenso. Que bom. Então, em regresso, nós permanecemos como está, que seria aqui o inciso 7. Tudo bem, tá genérico. Eu acho que aí cabe também um bom senso às CPGPs, porque ninguém consegue isso na íntegra. Isso é um desejo que todos temos e uma dificuldade que todos enfrentamos, né? Não temos como acompanhar os egressos. Isso, para mim, é muito claro. Então, tem que haver uma boa vontade, um bom senso por parte das CPGPs. Não, com certeza. O sistema de egressos está muito complicado, tanto que vai ser qualitativo, né, Célio? Para os programas de pós-graduação, estrito senso, a avaliação da CAPES. Depois, futuramente, né, que vai ser mais quantitativo. Aí a gente vai ter que, inclusive, ter mais um sistema, né, para poder conseguir isso. Então, vamos agora, eu vou proceder à votação da resolução como um todo, tendo em vista que a gente já discutiu tudo que tinha que ser discutido. Tá? Então, resolução, votação em votação, por favor, os conselheiros que são favoráveis à aprovação da resolução, como se encontra, mudando apenas o artigo 4 para a inclusão dos cinco trabalhos. Por favor, se manifeste.
Contrários e em abstenção. Aprovação desta resolução, finalmente. Denise, demais conselheiros, assim, eu olhando aqui, eu não fiz contagem, me parece que está aprovada. Eu só queria pedir desculpa a vocês, mas eu vou ter que me retirar da reunião, tá? Tem problema, Célio. Antes de você se retirar da reunião, eu vou fazer um agradecimento pessoal aqui. Abre a sua câmera, vou abrir a minha. E meu compartilhamento de câmera agora está bloqueado. Ah, abriu. Célio. Eu estou sem conseguir iniciar. Não tem problema. Então, eu vou te agradecer pessoalmente ao trabalho exaustivo, perfeito, preciso, que você fez para essa resolução Lato Sensu. Foi incansável, passou de centro em centro, conversou com todos os coordenadores, mais democrático e mais discutido que essa resolução. Não teve, Célio. Então, você está de parabéns, você e a CLN, pela condução maravilhosa dessa resolução. Estou te agradecendo aqui como pró-reitora, porque acho que é muito importante, né? E a gente ter conselheiros no CPEC que se dediquem ao trabalho e façam um trabalho bem feito, como você fez nessa resolução, é digno realmente de meus parabéns. E muito obrigado. Em nome do CPEC, eu te agradeço. Eu que agradeço, também acho que a CLN foi fantástica, né? Trabalhamos conjuntamente em várias reuniões, demos o nosso melhor nessa resolução, agradeço a todos eles, é um trabalho conjunto, não é um trabalho do Célio, é um trabalho da CLN, e agradeço a todos que colaboraram, mesmo externamente, né, a CLN, para que a gente pudesse chegar a esse consenso de uma resolução que não foi fácil. Pessoalmente, eu agradeço a você pela confiança que colocou em mim. Assim que cheguei ao CEPEG, de pegar, para mim era uma missão nova e foi uma missão muito boa e muito bonita. Aprender um pouquinho mais da universidade, na sua diversidade, né? Foi para mim realmente uma grande aula, né? Então, eu deixo aqui o agradecimento não só em meu nome, mas o da CLN a você e a todos na PR2 que nos ajudaram nessa empreitada. Muito obrigada, Célio. Prazer contar com você como conselheiro, viu? Obrigado. Gente, bom final de semana para vocês. Gente, eu esqueci, e ninguém me lembrou, a gente tem que votar rapidamente a moção do ALVE 2020, que é importante, que eu vou passar isso para o Consune e para outros conselhos, e o relator é o professor Cabral. Professor Cabral, você pode, por favor, ler a moção? Eu esqueci, pulei o ponto de pauta. Eu sou favorável ao alvo, hein? A moção, sou favorável, disse aqui, voto oral, parabéns, maravilhoso, Cabral.
Bondade sua, Célio. Você é sempre muito bondoso comigo. Eu percebi o pulo, mas eu achei que fosse por conta da pressa aí. Eu acho que ficou até bom que tenha ficado por último. É a moção sobre o Alvo 2020, né, 2020. Ela não é minha, ela é fruto de uma contribuição de muita gente, e eu gostaria, então, de registrar aqui o meu profundo agradecimento pelas diversas alterações e contribuições que foram feitas, tá? Posso passar a ler? Ou... Com certeza, Cabral, por favor. Então, vamos nós. O Conselho de Ensino para Graduados, CEPEG, reunido em sessão ordinária a data seria de hoje, né? Em 6 de novembro de 2020, vem a público manifestar o seu júbilo pelos importantes resultados obtidos pelo edital Alvo 2020. O edital Alvo é uma homenagem a Antônio Luiz Viana, que nasceu em Campos dos Goytacazes, no estado do Rio de Janeiro, médico pela UFRJ, tendo sido orientado em iniciação científica por Walter Oswaldo Cruz e se tornado, posteriormente, um respeitado pesquisador com expoente renome internacional. Ele foi docente do Instituto de Biofísica e depois do Instituto de Ciências Biomédicas da UFRJ e notabilizou-se, por onde passou, por sua inata sanidade e tranquilidade no trato pessoal e seu pujante entusiasmo pela pesquisa científica. O edital Alve 2020 foi fruto de uma primorosa colaboração. Eu receio que eu estou com a versão antiga. Acabei de ver. Espera aí, só um pouco. Eu peço desculpas. Só um pouquinho. São tantas versões e tantas mãos que a gente acaba... O fato de a gente não deletar a versão anterior, só um pouquinho. Peço desculpas, mas será rápido. Será que eu tenho a versão nova? Deixa eu ver aqui. Aqui, achei. Ótimo. O edital Alvo, então, dando continuidade, o edital Alvo 2020 teve uma primorosa condução pela Câmara de Corpo Docente e Pesquisa, CCDP, com a excelente e fundamental participação da PR2, que, além de prover suportes fulcrais para a consecução do edital, não está medindo esforços para possibilitar os meios necessários à sua efetiva implantação. A execução de todas as fases do Alvo 2020 foi efetivada de forma eficiente, equilibrada, vasta e democraticamente debatida. Se, por um lado, esta profícua colaboração exorou um hercúleo trabalho por parte dos atores envolvidos, por outro lado, trouxe um ilimitável regozijo que transformou-se num sólido motivo de orgulho para todos os membros deste Conselho. Foram 145 propostas de docentes lotados em todos os 700 da UFRJ, assim como do campus de Macaé. Das 145 propostas, 50 foram contempladas, igualmente oriundas dos 700 e do campus de Macaé. A predominância de candidatos com 2 anos de docência demonstra, indubitavelmente, a cardeal importância do edital Alvio como um vetor vital para ampliar e consolidar a fixação de jovens e valorosos docentes na UFRJ, mitigando, consequentemente, a tão acelerada fuga de cérebros que temos presenciado em nosso país. Isto manifesta, sem sombra de dúvidas, a magistral importância do edital Alvio e sua absoluta imperatividade em se tornar, no porvir, uma ação perene dentro de nossa universidade, fixando-se como uma política institucional. Em tempos de grandes batalhas, acontecem grandes avanços da humanidade. O Alvo 2020 representa um marcante avanço
dentro do atual e vasqueiro escopo no qual estamos todos inseridos e, por conseguinte, é motivo de orgulho para todos nós que lutamos para que a UFRJ continue sendo uma referência em excelência e qualidade na pesquisa, no ensino e na extensão. Neste sentido, o Conselho de Ensino para Graduados, CEPEG, reafirma que faz-se impreterível que o ALVE seja apreciado pelo CONSUNE, visando torná-lo uma política institucional permanente, com previsão anual de recursos para viabilizar financeiramente a sua execução. Rio de Janeiro, 6 de novembro de 2020. Eu peço mais uma vez desculpas por ter iniciado a leitura no arquivo errado, mas o correto está aí. Obrigado. Obrigada, professor Cabral. Então, eu vou colocar em votação, mas eu vou dizer quem não é favorável à aprovação dessa moção, por favor, se manifeste. Quem não é favorável. Então, eu acho que vai ser por aclamação, Cabral. E aí, novamente, eu agradeço a sua redação, a redação de todas as pessoas que colaboraram, o professor Henrique, o professor Renato e todas as outras pessoas que colaboraram para essa moção. Vou tentar passá-la no CONSUNE e vamos ver se a gente consegue. Isso seja uma política da UFRJ para os anos vindouros. Bom, eu acho que foi por aclamação, quer dizer, todos concordam. A Adriene tem algum relato de processo a mais antes da gente encerrar a sessão? Não, professora, não chegou nenhum na secretaria, não. Então, ótimo. Então, gente, eu desejo um bom fim de semana para todos. Agradeço novamente todas as apresentações, a professora do José Antônio, a participação do André. E é sempre muito bom contar com os conselheiros do CEPEG para todas cada passo que a PR2 está andando, junto, temos o CEPEG. Então, assim, muito obrigada, conselheiros, bom final de semana. E na próxima sessão, que eu não sei se será semana que vem ou só na outra, teremos a presença também do professor Raup para esclarecimentos sobre o orçamento da UFRJ. E teremos também, como ponto de pauta, a discussão do calendário, certo, professora Verônica? Já está pronto? Sim, Denise, já está pronto. Pelo grupo de trabalho. Isso. Né? Contou com a participação de todos, né? A professora Verônica, quer falar alguma coisa antes de eu encerrar a reunião? Posso falar, foi o GT formado por Kemily, né, representante da APG, como sempre, super eficiente, já participou do grupo passado, a conselheira Juliane e o conselheiro Edson, e claro, eu. Perfeito, Verônica. Então, será o próximo ponto de pauta em discussão para a semana que vem, porque os diversos cursos de pós-graduação já estão ansiosos por um novo período. Exatamente. Tá certo, gente? Editais estão na praça e... Exatamente. Está todo mundo já me inscrevendo. Quando começa todo mundo a ficar nervoso, eu já sei que a gente tem que adiantar algumas coisas. Porque apesar da gente, na graduação, acho que a pós-graduação está andando muito mais rápido, né? Então a gente vai ter que... também a professora Ariane me lembrou. Muito obrigada, Ariane. Vamos fazer a apresentação do nosso sistema de laboratórios, o Ágora, em conjunto, que eu já falei anteriormente, em conjunto com o Parque Tecnológico e o LabNet, o professor Cláudio Micelli, do NCE. Faremos a apresentação do Ágora para todos, para que todos testem a versão beta desse sistema, para que a gente possa fazer otimizações nele e termos, ao final desse processo, um sistema onde a gente possa visualizar todos os laboratórios da UFRJ e todas as colaborações possíveis, entrando apenas com uma palavra-chave, saber quem trabalha com quem, e esse pesquisador também conseguir extrair do Lattes gráficos de índice H, de produção, de etc., feito por um sistema da UFRJ, um sistema feito pelo professor Cláudio Micelli e seus alunos. E já agradeço aqui o Cabral a indicação do Cláudio para a PR2.
Tchau, gente. Pode, por favor, parar de transmitir? Tchau, gente. Boa tarde. Até a próxima. Boa tarde. Bom final de semana para todos. Bom final de semana para todos, gente. Tchau, tchau. Obrigada. Boa tarde. Bom fim de semana para todos. Bom final de semana. Aproveitem a vida. Isso aí. Um grande abraço. Nada de cerveja, hein, Cabral? Nada.